Um bom dia a todos. Já são 8h30, o horário programado para iniciar mais essa oficina. Então, já dou as boas-vindas a todos. Vamos hoje ter a oficina do Plano de Contas aplicado ao setor público, PECASP, que será ministrado pelo professor João Scaramelli, com apoio da professora Daniela Lima e do professor Diego Rocha, com apoio da equipe da Secretaria do Tesouro Nacional e do Conselho Federal de Contabilidade. Alguns avisos que a gente está passando do início, que é quem que fez a inscrição no sistema de eventos deve acessar o evento pela ferramenta Zoom para ter a presença confirmada. E além da presença, também precisa responder o questionário no mesmo sistema de eventos logo após o término da oficina. Os participantes têm 1 hora após o término para poder entrar e preencher o questionário. Um bom evento a todos. Eu passo a palavra para os instrutores. Valeu, obrigado, Felipe. Quero desejar para vocês todos, né, que façam um excepcional dia. Lembrando que o dia é a gente quem faz, depende das nossas reações diante daquilo que acontece, depende da nossa fé, da nossa conexão com Deus. E eu desejo a todos uma excelente palestra. A gente vai falar hoje sobre um assunto que, para mim, é um dos mais relevantes dentro desse processo de reforma da contabilidade. Falar sobre o plano de contas aplicado ao setor público, para mim, é muito gratificante e eu agradeço a oportunidade de poder levar para vocês um pouco do conhecimento que eu tenho, das experiências que eu tive ao longo desses anos com o plano de contas, né, com o PECASP. E eu espero que a exposição seja clara, que vocês tenham o entendimento, e aí vocês podem contar com os professores, com a Daniela, com o Diego, intermediando as questões de vocês através do painel ali, do ícone de perguntas e respostas, do QIA, onde o pessoal pediu para concentrar as questões, que fica mais fácil para eles poderem realizar o controle ali. Daniela e Diego, vocês querem falar alguma coisa antes de eu começar a apresentação? Não, pode seguir. Só que a gente vai estar lá no QIA respondendo as dúvidas a respeito do tema, plano de contas. Tá, joia. Boa aula Vou aos professores e compartilhar bom aqui. evento a todos. Valeu. Boa aula. Deixa eu compartilhar minha tela. Vocês conseguem acompanhar minha tela aí já? Já é visível a minha tela? Já. Então, pessoal, a gente vai falar sobre o plano de contas aplicado ao setor público, né, o PECASP, que é um dos grandes marcos desse processo de reforma da contabilidade. E eu vou procurar, ao longo dessa apresentação, deixar claro para vocês o tamanho da importância do PECASP, o porquê cada um de vocês, é por que que você deve se aprofundar no conhecimento do plano. Aqui a gente vai ter quase 4 horas de explanação, de exposição, de bastante troca de experiência, de conhecimento. Agora, 4 horas dedicadas a esse assunto que é tão importante acaba sendo muito pouco. Então, aqui o objetivo é causar em vocês uma faísca, né, um desejo, e que vocês compreendendo a importância e a grandiosidade do PECASP para o processo de reforma da contabilidade, que vocês possam se interessar ainda mais pelo tema e possam se aprofundar no estudo dele. Tá? Então, esse para mim hoje é o grande objetivo. Eu sei que vocês também têm as suas expectativas, mas se eu conseguir hoje despertar no coração de cada um de vocês esse desejo e esse entendimento, essa necessidade de procurar compreender mais o PECASP, eu já vou ficar bastante feliz. A gente vai falar hoje sobre aspectos gerais relacionados ao PECASP, então conceitos, objetivos, para que o PECASP surgiu, conta contábil, tá? Estrutura do PECASP, o registro contábil, então assuntos relacionados à forma, à lógica do registro, o atributo de superávit financeiro, que também é um quesito muito importante dentro do plano de contas, consolidação das contas públicas, então a melhor forma, né, como a gente deve utilizar o quinto nível do PECASP, para que os nossos registros contábeis, né, dentro de cada ente subnacional, eles possam ser consolidados no final, no processo final, no balanço do setor público nacional, e as regras de integridade que a gente aplica ao PECASP. Tá? O PECASP, ele é parte integrante do MCASP, que é o Manual de Contabilidade Aplicado ao Setor Público. Vocês encontram essas regras
do PECASP, que a gente vai trabalhar na apresentação de hoje, na parte 4 do Manual de Contabilidade do Setor Público. Essas informações vocês encontram no sítio, né, no site do Tesouro Nacional, aí tem o link aqui na apresentação. Então, é importante que vocês constantemente, né, periodicamente, acessem esses links para consultar as novidades, novas atualizações que ocorrem, por exemplo, anualmente no PECASP, no Plano de Contas. Né? Até então, a gente tem tido alterações anuais no PECASP, então é importante que vocês acompanhem, e esses são os links para que vocês possam fazer esse acompanhamento. Tá? É importante sempre consultar as tabelas atualizadas, as últimas versões disponibilizadas do manual. Então, isso é uma orientação importante para que vocês possam sempre se apegar à fonte mais segura, para aquela informação. E aqui o pré-requisito recomendado são noções básicas de contabilidade. Então, a PECASP, apesar de ser uma estrutura fundamental, onde a gente aplica o registro contábil, o débito e o crédito, a gente aplica o julgamento profissional e faz todo o processo de entrada de aplicação das normas de contabilidade, para que a gente tenha um entendimento mais profundo dessa aula, é importante que vocês possuam noções básicas de contabilidade. Vamos falar então dos aspectos gerais. Aqui para contextualizar, e essa aqui é uma parte que eu considero muito importante, a gente contextualizar esse processo de mudança, esse processo de reforma da contabilidade, muitos colegas, você eventualmente está acompanhando aqui essa apresentação e pegou, né, você acompanha esse processo já desde o início. Agora a gente sabe que tem muitos colegas que têm acompanhado esse processo, eles chegaram à administração pública de forma mais recente, então muitos que chegam até mim, por exemplo, muitos alunos chegaram há 1 ano, 2 anos, 5 anos na contabilidade pública, muitas vezes nem tiveram contato com o cenário que a gente viveu no passado, né? Então, eu que cheguei à contabilidade pública em 2007, peguei boa parte desse processo de reforma. E aqui a gente tem alguns marcos importantes que eu quero destacar com vocês. Muitos, né, consideram o início do processo de reforma da contabilidade, é onde a gente tem encaixado o surgimento do PECASP, como um processo que começou em 2008, né, com a edição, a gente tem um marco histórico aqui, ó, da portaria do Ministério da Fazenda 184, em 2008, a publicação das NBCASP, na época, né, das NBCTs 16, e entende que o processo de reforma, né, esse processo da busca por uma nova contabilidade aplicada ao setor público, que está em convergência aos padrões internacionais de contabilidade, começou em 2008. Mas a verdade é que esse processo ele começou ali em 97, 98, já quando o Conselho Federal de Contabilidade, em 98, criou grupos de estudo para aplicação das normas de contabilidade. Então, eles começaram os estudos das normas em 98. E aí, em 2000, a gente teve o surgimento da Lei de Responsabilidade Fiscal, já com a orientação de que o Tesouro Nacional, né, a gente deveria promover a consolidação das contas públicas. E em 2008, depois já de 10 anos, né, de 98 até 2008, é que surgiu as normas já publicadas, já editadas, com vigência a partir de 2010. Então, eu gosto de trazer esse cenário da reforma já para um processo que já passa aí de 20 anos, né, para que a gente compreenda o tamanho da complexidade que é e da grandiosidade da transformação que a gente vem vivendo. E nós somos agentes dessa transformação, né? Então, a gente tem visto, dentro dessa estratégia de reforma, né, de avanço da contabilidade a padrões internacionais, nessa busca por uma contabilidade melhor, alguns avanços conceituais e normativos, né? E os avanços institucionais, eles dependem muitas vezes dos esforços que cada um de nós empregamos, né? Na forma como a gente desenvolve a nossa contabilidade. E não tem força maior do que cada contador, cada instituição compreender o tamanho desse propósito, dessa missão e levar essa mensagem adiante. E vocês que estão acompanhando essa apresentação aqui hoje já são agentes dessa transformação, porque já estão participando ativamente desse processo a partir da busca pelo conhecimento. E é importante que depois esse conhecimento da aula de hoje e das outras aulas também da Secofem que vocês coloquem em prática, né? Que vocês não só busquem o conhecimento, mas também procurem colocá-lo em prática para que ele vire sabedoria, para que aplicando aquele processo as dúvidas surjam, os questionamentos surjam em virtude disso, e a gente possa fazer crescer esse movimento, e a gente possa acelerar esse processo de amadurecimento. Então, a gente está em constante evolução, e a gente aprende, aplica, erra e aprende com os erros e vai evoluindo sempre. Então, é importante a gente ter essa mentalidade.
Em 2009, quando começou a surgir o MCASP da forma como a gente conhece hoje, a gente já começou a caminhar para um processo de padronização dos procedimentos contábeis. Então, qual era o objetivo? Com a edição das normas de contabilidade, mais para frente com a publicação do PECASP, mas também com o manual de contabilidade aplicado ao setor público. É promover a padronização para a consolidação das contas públicas, né? E também a busca pela convergência aos padrões internacionais de contabilidade. Então, quando a gente fala em buscar uma padronização para a consolidação das contas públicas, passou a ser fundamental, ou até essencial, né, na diferença sutil entre as palavras, mas passou a ser essencial que nós tivéssemos um plano de contas que pudesse levar para toda a federação um padrão. Porque antes do PECASP, para quem já viveu essa época, antes do plano de contas aplicado ao setor público, né, para os mais recentes já pegaram o PECASP já vigente. Mas para quem chegou na contabilidade pública antes do PECASP, vai se lembrar que nós tínhamos um plano de contas que, apesar de ter linhas gerais similares, eles eram planos de contas diferentes. E, por isso, eles não permitiam uma melhor padronização, um processo mais automatizado de consolidação das contas. Então, a gente, por essa falta de padronização, prejudicava muito, por exemplo, a comparabilidade entre as demonstrações contábeis, né? E não conseguia padronizar, por exemplo, alguns lançamentos, como a gente vai ver hoje na apresentação. A gente tem padrões para contabilização dos fatos patrimoniais, orçamentários e de controle. E antes, né, de um plano de contas que fosse minimamente padronizado para toda a federação, União, Estados, DF, municípios, essa padronização, ela era quase impossível, a gente não tinha padrão. E foi nesse contexto que surgiu o plano de contas, né? Então, em 2012, com a portaria da STN 753 de 2012, tornou obrigatório a adoção do PECASP por todos os entes da federação até o final de 2014, porque em 2015 o objetivo já era emitir o BSPN, já ter a consolidação do balanço do setor público nacional realizada com o PECASP. E nesse processo a gente teve muitas dificuldades, estados conseguiram avançar mais, outros menos com a adoção do PECASP. Até hoje eu tenho relatos, né, de estados que ainda não utilizam sistemas que ainda não utilizam o PECASP na sua essência, eles acabam fazendo por procedimentos de depara, para a gente ver que, apesar de 2014 para cá, a gente já tem aí 6 anos, o PECASP, que é um fator tão importante, tão essencial quanto eu quero que vocês compreendam que é, ele ainda assim é, de alguma maneira, subjugado ou subutilizado. Então, a importância de nós entendermos aqui hoje esses conceitos, os fundamentos, os objetivos, a gente entender a grandiosidade do PECASP, para que a gente possa levá-lo de alguma forma um pouco mais a sério, para que a gente, compreendendo a sua estrutura e a sua lógica, a gente possa extrair dele o máximo que ele pode nos fornecer de informações, e a gente vai perceber que o PECASP, ele é muito rico, né? E a gente vai ter isso muito claro ao longo dessa nossa apresentação de hoje. E, para finalizar, nesse contexto, né, com a padronização do plano, com o surgimento do MCASP, nós tivemos o surgimento também do SICONF, em 2014, que veio a substituir o SISTEM como uma ferramenta já mais moderna para poder automatizar a coleta das informações. Aí, mais recente, a gente teve o surgimento da matriz de saldos contábeis, a DCA, tudo num processo realmente para favorecer uma automatização no processo de consolidação das contas, trazer mais qualidade contábil e fiscal para essas informações, e nessa busca por ter um balanço do setor público nacional que evidencie de forma mais qualitativa, com uma informação que seja mais útil para a sociedade, para os gestores tomarem decisão, também para a prestação de contas, um balanço realmente que possa ser mais confiável, que traga, né, para nós uma posição mais real e mais confiável da situação que o setor público brasileiro vive de maneira geral. Então, essa é a contextualização. Qual é o conceito e o objetivo de um plano de contas? Para que que a gente tem um plano de contas? Por que que a gente precisa de um plano de contas e por que que ele entra nesse contexto de padronização de forma tão importante? O conceito é o seguinte: o plano de contas, ele é uma estrutura básica da escrituração contábil. Então, a gente tem uma estrutura básica, uma estrutura padrão para fazer o registro dos débitos e dos créditos. Ele é formado por uma relação padronizada de contas. Então, o PECASP, ele trouxe essa relação. A gente hoje tem um padrão, tem uma estrutura e tem um conceito mínimo, uma direção mínima a ser seguida. Então, a gente tem hoje
estrutura básica para escrituração e já estruturada e padronizada. Isso permite para nós, de maneira geral, para todas as entidades do setor público, permite um registro contábil dos atos e fatos praticados pela entidade de maneira padronizada e sistematizada, né? Então, veja, o que está dizendo aqui pelo conceito? Que por você ter uma relação estruturada e padronizada, você consegue registrar os mesmos atos e fatos contábeis. Por exemplo, eu consigo fazer com que todos os entes subnacionais, municípios, estados, a própria União também, elas registrem da mesma maneira, ou seja, de forma padronizada, de forma igual e sistematizada, de forma mais automática, os registros da previsão da receita orçamentária ou da fixação da despesa, do empenho, da liquidação, do pagamento, da arrecadação da receita, dos controles de disponibilidade por destinação de recurso. Então, essa estrutura padronizada permite que a gente conquiste uma maior qualidade na entrada da informação a partir do momento em que a gente consegue garantir, orientar, pelo menos, que todos os entes contabilizem os mesmos atos e fatos sobre uma mesma estrutura padrão. E isso já garante para nós um pouco mais de qualidade já no processo de entrada, né? Falo da qualidade na entrada da informação, porque depois a gente vai ter também uma importância grande na qualidade da saída das informações. Quando a gente vai prestar contas, vai gerar uma matriz de saldos contábeis, vai gerar os demonstrativos fiscais, que serão abordados em outros módulos, a gente tem a qualidade na saída da informação. Mas para que a qualidade exista na saída, é importante que na entrada ela já ocorra, né? Então, se você não der a entrada na informação com qualidade, a saída da informação também fica prejudicada. A gente vai falar e compreender essa importância também nessa aula de hoje. E para finalizar, a elaboração dos relatórios gerenciais e demonstrações contábeis de acordo com as necessidades dos usuários. Então, o plano de contas ele permite não só o registro, mas também a obtenção de relatórios gerenciais, de análises que vão subsidiar a gestão, vão instrumentalizar o controle social através da saída das informações que vocês registraram. Então, o plano de contas, ele é realmente essencial. Através dele é que a gente tem a contabilidade em sua essência, né? A contabilidade surgiu pelas partidas dobradas, né? Com o controle dos registros de débito e crédito, lá com o Luca Pacioli. Então, o plano de contas é quem permite que a contabilidade trabalhe débito e crédito. Então, por isso, o plano de contas, ele é tão importante. E a gente vai falar bastante aqui sobre essa importância do plano. Como eu falei, eu quero que você compreenda o quanto o PECASP ele é importante, para que a gente possa realmente dedicar mais tempo e mais prática sobre ele. O objetivo, né, e o conceito, o objetivo, a ciência contábil tem como finalidade, olha só, geral, o fornecimento de informações aos diversos usuários da informação contábil. Esse é o objetivo da contabilidade, né? A contabilidade no setor público tem três objetivos. Gerar informações para a tomada de decisão dos gestores, né, dos usuários da informação, gerar informações para prestação de contas e informações que vão instrumentalizar o exercício do controle social. Então, esses são os objetivos da contabilidade. E é alinhado a esses objetivos que a gente tem o surgimento desse padrão federal do plano de contas aplicado ao setor público. Ele vem e se encaixa de uma forma realmente muito justa aqui nesse sentido, né, de fazer com que esse objetivo da contabilidade seja cumprido. Então, ele se alinha diretamente e de maneira muito justa a essa finalidade por meio da padronização da forma como os registros contábeis são realizados e de como a informação ela será extraída. Tá? Então, esses são os conceitos e os objetivos. Eu estou reforçando cada conceito do material, primeiro porque eles são muito importantes, não adianta a gente avançar no estudo do material sem entender conceitos e objetivos, né? Você entender conceito e objetivo é o que faz diante de alternativas em que você tem dúvida, você se apegando ao objetivo e ao conceito, você sair muitas vezes de algumas enrascadas, né? Você conseguir tomar algumas decisões quando você se volta aos princípios, né? Porque a gente tem princípios de contabilidade, né, que já foram revogados, mas hoje estão lá na norma de estrutura conceitual. Quando você tem princípios, você, diante de situações de dúvida, você se volta aos princípios, né, aos valores, né, e com base nisso você toma muitas decisões. Então, isso é extremamente importante. E outra coisa também, lembrando só, acho que vocês já estão se habituando a isso, mas no final da apresentação vocês serão submetidos a uma pequena avaliação, né, uma prova, para que vocês testem o entendimento sobre a aula de hoje. Então, é importante que todos esses conceitos eles realmente sejam reforçados e que vocês não tenham dúvidas com relação a isso.
Se tiverem qualquer dúvida, lembrem-se de se aproveitar do bate-papo aí para poder fazer as questões, as perguntas e as respostas. O Diego e a Daniela vão intermediando e vão compartilhando aqui comigo também. Qual foi a motivação para a adoção de um plano de contas único, né? Por que essa necessidade? Eu comentei um pouco sobre isso lá na contextualização, no processo de reforma, mas aqui a gente vai deixar mais claro alguns motivos, né? Então, quais foram as grandes motivações? A convergência aos padrões internacionais, a edição das IPSAS e das NBCTs-SPs. Então, as IPSAS são as normas internacionais de contabilidade. E as NBCTs-SPs são as normas brasileiras de contabilidade técnicas do setor público já convergidas, né, com base nessas IPSAS, com foco para uma contabilidade patrimonial. Então, esse é um pilar de motivações. Outro pilar é instrumentos de transparência. Então, esse é um grande objetivo, hoje, inclusive, desde 2009, né, quando surgiu a Lei de Transparência, essa é uma temática que vem ganhando muita força, e hoje muitas discussões contábeis, elas se dão em volta da necessidade da transparência. Então, isso é realmente extremamente importante, é um pilar realmente que fundamenta o surgimento do PECASF, mas não só, também do próprio processo de convergência aos padrões internacionais de contabilidade. A gente fornecer informações mais úteis, mais relevantes, que tenham mais qualidade e que com isso permitam uma maior transparência, um melhor julgamento, um melhor controle e avaliação da sociedade, dos órgãos de controle e dos gestores com relação ao que está acontecendo na administração pública, né? Então, a transparência, ela é um fundamento realmente extremamente importante e um fundamento que surgiu com a alteração do artigo 48 da LRF, conforme consta para vocês aí na apresentação, né? A fundamentação legal desse fundamento para a adoção do plano de contas único. E um último pilar aqui fundamental com motivações, né? A necessidade do Poder Executivo da União promover a consolidação nacional das contas públicas por esfera de governo, que está prevista na LRF no artigo 51. Com a consolidação das contas públicas, a publicação do balanço do setor público nacional, que é o BSPN. A gente teve a publicação do BSPN recentemente, aí, ó, mês passado, mais ou menos ali em junho, foi em julho, né? Mês passado a gente teve a publicação do BSPN, e ele é um grande motivador desse movimento todo, né? Mas não só, porque a gente não faz todo um processo assim com um propósito tão grande por conta só de um balanço do setor público nacional. Isso é uma peça, né? Aquilo ali é uma peça, uma demonstração que a gente extrai disso. Lembrando que a importância toda, né? A grande motivação é um conjunto de fatores. Então, a gente tendo uma convergência aos padrões internacionais, buscando mais qualidade, buscando dar mais transparência e também voltado à publicação do balanço do setor público nacional, nós temos esses, né, os pilares, as grandes motivações para que a gente tivesse um plano de contas aplicado ao setor público com uma estrutura mínima padronizada. E eu reforço essa questão da estrutura mínima, porque a gente vai falar sobre a estrutura do plano, a gente vai comentar mais sobre por que que a gente tem hoje uma estrutura mínima e não um plano de contas 100% padronizado. Então, a gente tem alguns motivos, a gente vai também procurar entender isso. E alguns objetivos específicos. Então, além dessas grandes motivações, alguns outros objetivos específicos que motivam a adoção de um plano, mas também que são possíveis através da adoção de um plano de contas padrão, né? Então, quais são esses objetivos específicos? A própria padronização dos registros contábeis das entidades, né? A gente já comentou sobre isso, né? A partir do momento em que você tem um plano de contas padrão, isso permite com que atos e fatos da mesma natureza, atos iguais entre entidades diferentes, eles sejam contabilizados da mesma forma ou seguindo o mesmo padrão. Então, hoje a gente tem uma segurança, vou repetir, por exemplo, de que todos os entes subnacionais contabilizam a previsão da receita orçamentária da mesma forma, porque a gente tem um plano de contas estruturado e padrão para todos. Então, se a gente olhar nas classes 5 e 6, a gente vai ter lá a visão da previsão da receita orçamentária inicial. E a gente tem essa segurança e essa comparabilidade entre as demonstrações contábeis a partir do momento que o plano de contas permite essa padronização no registro. Tá? Natureza da informação. Então, distinguir os registros de natureza patrimonial, orçamentária e de controle. Então, com o PECASP, essa divisão ela ficou mais clara, mais bem estruturada, e aí hoje você consegue, olhando um balancete contábil, olhando a contabilização no plano, separar as naturezas de informação.
né, as naturezas patrimoniais, das orçamentárias, das naturezas de controle, e você consegue uma visão melhor da contabilidade e essa padronização pela própria estrutura em que o PECASP foi elaborado. A gente vai falar sobre a estrutura logo mais. Flexibilidade, possibilitar o detalhamento das contas e o atendimento das peculiaridades dos diversos usuários do plano. Então, como a gente tem hoje uma estrutura mínima, né, o próprio plano de contas ele permite uma certa flexibilidade, óbvio que não 100% de flexibilidade, senão a gente perderia essa estrutura mínima que é padronizada, mas a gente tem as possibilidades de controle, né, os estados, os tribunais, os próprios municípios, eles podem, trabalhando e respeitando uma estrutura mínima do plano, ter a sua flexibilidade, criar os seus controles, as suas contas. Né. A consolidação, então permitir a consolidação nacional por esfera de governo das contas públicas, que é o próprio processo do artigo 51 da LRF, da publicação do BSPN, as demonstrações e relatórios, então facilitar a elaboração das DECASPs, do RREL, do RGF e de outros relatórios contábeis, financeiros e gerenciais. E eu chamo a atenção de vocês para esse ponto, tá? Porque o PECASP, vocês compreendendo os impactos que o PECASP causa na publicação das DECASPs, dos relatórios de gestão e de execução fiscal, vocês passam a ter uma dimensão muito maior da contabilidade e desse entendimento da importância do plano. Se vocês olharem hoje, por exemplo, as instruções de procedimentos contábeis para elaboração das demonstrações contábeis do setor público, né, das DECASP, balanço orçamentário, financeiro, patrimonial, DVP, DFC, se vocês baixarem lá no site do Tesouro os mapeamentos dos relatórios fiscais de execução e de gestão, vocês vão ver que todos eles são quase que exclusivamente baseados nas contabilizações. Eles consideram para sua elaboração os saldos contábeis das contas do PECASP, né? Quando mais, né, complementarmente, a gente tem lá informações complementares, então a gente considera uma natureza de receita, uma natureza de despesa, uma fonte de recurso, mas estruturalmente eles são baseados nas contas do plano de contas. Então você ter um PECASP hoje que registra de forma fiel os atos e os fatos que você praticou, trazem essa qualidade depois para a saída da informação. Lembrando que você precisa ter a qualidade na entrada da informação, ou seja, contabilizar no plano de contas os atos e os fatos conforme a sua natureza, né, a sua essência, e aí com essa padronização, essa qualidade na entrada, no final, a saída desses relatórios, né, dos balanços e dos demonstrativos fiscais, eles já ganham um grande salto de qualidade. Você já percorre grande parte do caminho quando você dá esse padrão e essa qualidade já na entrada. As estatísticas de finanças públicas, então permitiu o levantamento de estatísticas de finanças públicas, inclusive de padrões internacionais como o GFSM, que é um índice criado pelo FMI. Tá? Então permite inclusive análises fiscais para avaliações macroeconômicas, aí direcionar melhor as políticas fiscais da federação. E depois outros objetivos, né? Perdão. Outros como transparência, controle social, tomada de decisão, racionalização de custos, prestação de contas, etc. Esse, inclusive, é um objetivo, né? Um micro-objetivo, digamos, ou um macro, né? Um macro-objetivo específico que está aqui como outros, mas que é tão importante ou até mais importante do que os demais. Porque se a gente olhar para eles, olha só, transparência fiscal, extremamente importante. Controle social, né? Se a gente não gerar informações para que a sociedade possa exercer o controle social, sem exercer a pressão sobre a administração pública, sobre o Estado, sobre os governantes, a gente realmente vai demorar muito a ter melhoras, né? Nesse processo de evolução social, não só da contabilidade, mas da sociedade de maneira geral. Então, nós somos agentes dessa transformação, a gente precisa levar para a sociedade informações com mais qualidade, com mais transparência, para que ela exerça a sua função de regular, né, de balizar, de fazer esse contrapeso no Estado. Tomada de decisão, né, extremamente importante, tomada de decisão, racionalização de custos, né? Então, a contabilidade pública ela vem evoluindo nesse processo de padrão internacional, de plano de contas, de qualidade de demonstração contábil, para a gente caminhar para um processo em que a gente vai conseguir extrair informações de custos, por exemplo, informações mais econômicas, que demonstrem uma realidade de mais econômica da entidade, né, para que melhores decisões possam ser tomadas. Então, esses objetivos que estão aqui em outros, eles são tão importantes ou até mais importantes que os objetivos que a gente tratou acima, né?
Então, todos esses daqui são objetivos fundamentais para que o plano de contas ele fosse padronizado. Em relação ao alcance, nós temos hoje o PECASP de maneira obrigatória, tá? Para todos os poderes de cada ente da federação, então, Poder Executivo, Legislativo, Judiciário, da União, Estados, DF, Municípios, seus órgãos e entidades da administração direta ou indireta, né? Então, incluindo fundos, autarquias, inclusive especiais, as fundações públicas e as empresas estatais dependentes. Para quem o PECASP é facultativo? Para as estatais independentes e outras entidades que não estiverem no rol ali para quem é obrigatório, né? Então, mas fundamentalmente para as empresas estatais independentes. Então, quase que exclusivamente todas as demais, inclusive as do Sistema S, né, que foram incluídas recentemente, estão obrigadas a utilizar o plano de contas aplicado ao setor público. Tá? Bom, essas foram minhas considerações acerca dos aspectos gerais. Tá? Então, se ficou dúvida já com relação a isso, vocês podem utilizar a ferramenta, mandar seus questionamentos. A Daniela e o Diego também, se tiver dúvidas, quiserem intervir, podem me chamar aqui a qualquer momento. Lembrando mais uma vez só, com relação à prova no final. Né? Tinha deixado um lembrete aqui para realmente não esquecer de mencionar essa questão. Vou falar agora sobre conta contábil. Então, dentro da estrutura do plano de contas, nós temos as contas contábeis, que é onde a gente vai efetivamente realizar os registros de débito e crédito. As contas contábeis, hoje no plano de contas, né, no PECASP, elas estão estruturadas da forma como vocês veem na ilustração, na apresentação. Então, nós temos hoje uma estrutura padrão que contempla 7 níveis, tá, e 9 dígitos. O que, que são níveis? Isso aqui é muito importante você compreender, porque, inclusive, existem regras relacionadas ao desdobro desses níveis. Né? Então, o que, que é o nível? O nível é a informação que é separada por esse pontinho aqui. Ó. Então, por exemplo, o X aqui é um nível, que representa a classe do plano de contas. E depois, a cada separação dessa aqui por um ponto, a gente tem um nível. Então, aqui, acompanha comigo, por exemplo, a gente tem aqui o primeiro nível, que é a classe. Esse segundo X é o segundo nível, que é o grupo. Depois, a gente tem o terceiro, o quarto e o quinto nível, tá? Então, a gente tem subgrupo, título. O quinto nível, ele é um nível muito importante, que é onde a gente vai trabalhar o processo de consolidação das contas públicas, que é o quinto nível do PECASP, né? O famoso quinto nível do PECASP, onde a gente tem as contas de consolidação, as contas de operação intra, OFSS, as contas de operação com a União, estados e municípios. Então, a gente vai ter para frente aqui na apresentação um tópico exclusivamente para a gente trabalhar esse quinto nível, tamanho e importância que ele tem dentro dessa estrutura do plano. E depois a gente tem aqui no sexto nível dois dígitos, está vendo que tem 2x, é porque a gente tem dois dígitos no sexto nível, e depois, para finalizar, mais dois dígitos no sétimo nível. Então, é o item e o subitem. Por que, que é importante a gente comentar com relação à estrutura e aos níveis, né? Primeiro, a gente precisa compreender, deixa eu voltar só aqui, essa observação. Existem regras para que essa estrutura ela seja obedecida. Então, uma das regras é a seguinte, hoje a gente tem o plano de contas, né, o PECASP, como uma estrutura mínima, como eu comentei lá atrás com vocês. Por que uma estrutura mínima? O PECASP da federação, que é de observância obrigatória, né? Se bem que hoje a gente tem a MSC com o PECASP estendido, que acaba, então, a gente tem hoje quase que o PECASP estendido como obrigatório, né, como facultatório, mas via de regra a gente tem como tecnicamente o PECASP da federação como a estrutura mínima obrigatória. E ela não tem o desdobro em todos os níveis do PECASP, então ele dá essa flexibilidade para que os entes subnacionais eles criem novos níveis a partir daquele último nível que o PECASP da federação estabeleceu, respeitando algumas regras que a gente vai ver no próximo slide. Tá? A gente vai comentar sobre isso e é por isso que é importante você distinguir essa questão dos níveis dentro da estrutura do plano. Uma coisa que é muito importante a gente compreender é o seguinte, que essa codificação do PECASP, ela não deve ser confundida com a codificação da natureza da receita orçamentária, nem da natureza da despesa, que apesar de também serem classificações, né, ter codificações decimais semelhantes à do PECASP, elas não devem ser confundidas. Por que que tem muita gente também que faz essa confusão? Porque antes do PECASP, nós tínhamos nos planos de contas antigos uma relação mais direta entre despesa e conta no plano, né? Entre receita e conta no plano. Então, a gente tinha uma
uma união muito grande dessas informações. Mas com o PECASP, isso foi derrubado. Então, hoje a gente não tem mais isso, tá? O plano de contas, ele tem uma informação, uma estrutura contábil, onde a gente aplica as normas de contabilidade. E a natureza de receita, a natureza de despesa são codificações que a gente usa para a elaboração do orçamento. Então, a gente tem que separar essas duas realidades, esses dois conceitos, né? Como a gente diz muito para fins didáticos, esses dois mundos, para que a gente não faça essa confusão. Então, hoje a gente tem, por exemplo, contas, naturezas de despesa que podem ser contabilizadas em mais de uma conta no PECASP, tá? Então, a gente não tem essa relação. Você está, por exemplo, com vocês, quando a gente vai fazer despesas com pagamento de salários, então você tem lá 31,90,11. Essa natureza de despesa, ela pode ser contabilizada em uma VPD de pessoal, em uma conta do plano ou em outra, dependendo se é para o regime geral ou para o regime próprio de previdência, por exemplo. Então, essa distinção entre codificações de receita e despesa passa a ser muito importante, porque o plano de contas, ele não tem mais esse vínculo, ele não tem essa união com receitas e com despesas, tá? Quais são as regras para que a gente faça o detalhamento da conta contábil? Então, como eu falei, a gente tem uma estrutura mínima. Aquela estrutura, ela pode ser desdobrada, podem ser criadas novas contas, porém nós temos ali algumas regras, tá? Quais são essas regras? Essas regras funcionam da seguinte forma: as contas do PECASP, elas podem ser detalhadas nos níveis posteriores ao nível apresentado no PECASP, ou seja, se o PECASP da Federação ele está divulgado até uma estrutura X, até uma codificação, né, até um nível específico, você pode criar contas no plano a partir daquele nível em que a conta está detalhada, tá? Então, quando você pega, por exemplo, numa conta de fornecedores, a 213.11.01, se a codificação do plano vai de 213.11.01, você pode criar a sua codificação do 01 ali para frente. Então, você não pode criar contas na estrutura mínima que o PECASP da Federação prevê, tá bom? E aqui eu faço até uma observação que é importante vocês olharem, inclusive o PECASP estendido, como eu falei, tem o PECASP da Federação, que tecnicamente é de observância obrigatória, é nele que a gente encontra essa estrutura mínima que deve ser respeitada. Porém, como hoje a matriz de saldos contábeis utiliza o PECASP estendido, eu recomendo fortemente que vocês observem a estrutura do PECASP estendido, tá? Tenham ele como referência. E na necessidade de criar contas a mais, vocês criem essas contas a partir dessa estrutura mínima do PECASP estendido, tá bom? Essa é a minha sugestão, para vocês. Observando sempre também com relação ao PECASP, né, essa questão da estrutura, a estrutura que o teu Tribunal de Contas disponibiliza, porque a União disponibiliza um PECASP mínimo, uma estrutura mínima. Depois nós temos vários estados, né, vários estados, tribunais de contas, no caso, que a partir dessa estrutura mínima criam os seus PECASPs. Então, a gente tem, por exemplo, em São Paulo, no Paraná, PECASPs específicos do Tribunal de Contas desses estados, assim como tem no Mato Grosso, tem no Tocantins, tem na Bahia. Então, tem vários estados que possuem PECASPs específicos do seu estado, daquele Tribunal de Contas, respeitando essa estrutura mínima que a União disponibiliza, tá? Que a STN libera. Então, é importante sempre você observar, para criar contas, a estrutura do Tribunal de Contas, né, que ele liberou para você. E se o Tribunal de Contas seu não tem um plano específico, aí sim você vai se apegar ao PECASP estendido para não prejudicar o envio da sua matriz de saldos contábeis. Não tem que ficar fazendo muito depara na hora de gerar a MSC. O objetivo aqui não é falar de MSC, mas eu achei importante deixar clara essa situação, porque é um aspecto prático, né, que acaba prejudicando, pega muita gente. Depois aqui, ó, a exceção para esse desdobramento de níveis é a abertura do quinto nível, em consolidação. Então, aquele quinto nível que eu comentei com vocês, que é extremamente importante, que o Tesouro Nacional utiliza para fazer a consolidação do BSPN, e que você também, no âmbito do teu ente subnacional, utiliza para publicação das demonstrações contábeis consolidadas no âmbito do seu ente. Então, quem aqui é de município, por exemplo, também faz uso do quinto nível do PECASP, excluindo, por exemplo, aqueles cujo quinto nível é 2, na hora de publicar o balanço consolidado do município. Então, esse quinto nível é extremamente importante, ele causa um impacto prático nesse processo de consolidação, seja no âmbito do ente que você trabalha, seja depois para o Tesouro Nacional ao publicar o BSPN. Então, qual é a regra aqui para abertura
com relação ao quinto nível. Quando é do quinto nível, o detalhamento ele deve sempre observar a estrutura do quinto nível. Então, quando você precisar desdobrar uma conta que ela está antes do quinto nível do plano, o quinto nível, quando você chegar no quinto nível, o desdobramento tem que ser conforme a regra do PECASP. Então, um para consolidação, dois para intra FSS, três, quatro e cinco para as operações com a União, estados e outros municípios. Tá? Então, o quinto nível é uma exceção para esse desdobramento. As contas poderão ser detalhadas após o sétimo nível, por exemplo, para registro de informações complementares da conta contábil. Então, a gente vai falar daqui a pouco, em outros slides, sobre atributos da conta contábil, sobre o atributo de superávit financeiro, né, PIF, ou sobre outros atributos complementares, sobre outros controles que você queira fazer no seu plano. Eu, por exemplo, já trabalhei com clientes que pegavam o plano de contas e faziam o controle dos parcelamentos da Previdência de forma detalhada. Então, ele pegava no próprio plano de contas e criava contas contábeis para cada termo de parcelamento, ou prefeituras que pegavam nas contas de dívida fundada, no passivo não circulante, e aí pegava as operações de crédito ou os reparcelamentos e criava contas contábeis específicas para cada contrato de parcelamento, cada contrato de dívida. Então, quando você quiser fazer um controle mais gerencial direto no plano de contas, você pode utilizar a partir do sétimo nível e criar esse tipo de desdobramento. É isso que essa regra trata, né? Mas sempre observando a partir do sétimo nível para realizar esse tipo de controle. E aqueles níveis que o ente entender ser desnecessários detalhar, ele deve preencher com o dígito zero. Então, imagina que você tem uma estrutura hoje no teu sistema que tem 10 níveis para o PECASP. E aí você quer desdobrar aquela conta apenas para separar atributo PIF. Então você pode desdobrar apenas no décimo nível. E aí, até você chegar nesse décimo nível, você vai preenchendo com zero. Então, por exemplo, 213.11.01. Aí você vai 0.0.0.0.0. Aí lá no último nível você desdobra 1 e 2, por exemplo, para controlar PIF, tá? Então você pode desdobrar só no último nível e aí até chegar lá você vai preenchendo com os zeros. E caso não esteja detalhado até o quarto nível, então caso o PECASP não esteja detalhado até o quarto nível e seja necessário utilizar o quinto nível, você vai utilizar o dígito zero até chegar naquele quinto dígito, né? Então, igual está no exemplo aqui, ó. 3, 4, 4, 0, aí você vai preencher o quinto nível conforme a regra estabelecida pelo PECASP para o processo de consolidação. Caso contrário, esse processo ele fica prejudicado, por isso a gente tem uma exceção a essa regra. Tem sistemas que prevêem já regras para não permitir que o cliente, né, que você como contador, por exemplo, desdobre errado o plano. Agora tem sistema que não, né? Então depende muito e essas regras são importantes para você não prejudicar depois o envio das informações. Com relação aos atributos da conta contábil, né? Então a conta contábil ela tem aquela estrutura e ela tem alguns atributos, né? São informações, né, que dão para aquela conta contábil uma característica única que faz com que ela se distingue das demais informações no plano. Então, quando a gente vai avaliar uma conta contábil, você não pode olhar só a codificação. Você tem que olhar a codificação decimal, né, aquela estrutura de níveis, mas também ver a descrição da conta, a função da conta, a natureza da conta, e esse conjunto de atributos é que vão determinar qual é a função daquela conta dentro do plano. Quais tipos de atos ou fatos contábeis ela vai agregar, ela vai receber como informação. E isso é fundamental, você compreender essa situação. Porque muitas vezes a gente se apega à codificação e esquece de avaliar a descrição e a função da conta, por exemplo, que são muitas vezes até mais importantes do que a própria codificação. Então, você tem a codificação, óbvio, ela faz parte, ela é extremamente importante. Mas você tem que considerar todo esse conjunto. O que é que faz parte desses atributos da conta, né? Para que ela realmente possa ganhar características únicas e possa se diferenciar das demais contas. Então, você vai considerar a estrutura, né? Então, tem o código, que é a estrutura numérica, que é isso que a gente trabalhou no slide anterior. A estrutura com os níveis, com os dígitos. Aí você vai ter o título e o nome da conta, que vai designar o que que ela identifica, né? Qual que é o objeto daquela conta. Você tem, por exemplo, a conta de caixa, 111.11.01. Então, tem lá a descrição, caixa. E a função da conta. A função vai dizer o que que você tem que contabilizar naquela conta. Então, vou contabilizar aqui os valores numerários em caixa, por exemplo. Então, essa é a função. A função é que vai te dizer, por exemplo, para você aplicar o julgamento profissional, que tipo de ato ou fato você pode ou não registrar naquela conta contábil. Então, a função da conta, ela é extremamente importante, ela faz parte
das planilhas onde a Estênio disponibiliza o PECASP. Então, você tem lá na estrutura, a descrição e a função. Eu, por exemplo, quando vou classificar um orçamento contábil, eu procuro sempre ler a função da conta, né? E eu espero que você, a partir de hoje também, se apegue à necessidade de ler a função. Porque muitas vezes, só pela descrição, você não tem uma compreensão muito grande do que aquela conta pode ou não receber de lançamento, porque é aquilo que ela vai evidenciar ou não no seu balanço. Isso depende de todo esse conjunto de atributos. Então, a estrutura numérica, o título e o nome, a função e a natureza, óbvio, né? Se ela é de natureza devedora ou de natureza credora, para te sinalizar se você vai aumentar ou reduzir o saldo daquela conta com mais débitos ou com mais créditos. Então, qual é a natureza daquela conta? Ou se ela tem uma natureza híbrida, né? Ou seja, aquela conta pode apresentar tanto o saldo devedor quanto o saldo credor, como é o caso, por exemplo, da conta de resultado do exercício que fica lá no patrimônio líquido, né? Então, superávit ou déficit do exercício? Qual que é o resultado do exercício? Ele pode ser superavitário ou deficitário. Então, aquela conta ela pode ter um resultado devedor ou um resultado credor, dependendo do resultado que foi apurado no exercício. Esses são atributos conceituais, tá? E os atributos legais? Fundamentalmente, a gente vai ter como atributo legal o indicador de superávit financeiro, que a gente vai trabalhar aqui na sequência, em slides específicos, dada a importância de a gente controlar superávit financeiro, mas ele é um atributo legal que foi criado por conta da previsão na Lei 4.320, da necessidade de a gente apurar o superávit financeiro pelo balanço. Então, com o surgimento do PECASP, nós vamos ver isso, né? A gente teve uma estrutura nova que se difere da estrutura antiga que a gente tinha, e esse atributo de superávit financeiro é um atributo legal que veio a suprir essa necessidade da própria lei, de que a gente possa, através do balanço, distinguir os ativos e os passivos financeiros, apurando o superávit financeiro, que é fonte de recurso para abertura de créditos adicionais. Esses atributos legais abaixo, eles são atributos que são utilizados para apuração em demonstrativos fiscais, tá? Então, eles complementarmente, eles podem ser utilizados, mas fundamentalmente a gente utiliza o atributo FP. O indicador de resultado primário, ele vem sendo trabalhado para fins de apuração do RERL, do anexo 6, né, de resultado primário nominal. E esse indicador da dívida consolidada líquida, ele hoje é um atributo complementar que a gente utiliza na matriz de saldos contábeis. Agora, no PECASP em si, né, fundamentalmente o atributo PIF para indicar o superávit financeiro da doente. Tá? Como é que a gente utiliza, né, exemplos práticos de utilização desses atributos complementares? Então, a gente tem, por exemplo, olha aqui em cima, a conta 622-1301, lá no PECASP, que evidencia os atos e os fatos relacionados ao que você realizou de empenho. Né? Então, ela chama crédito empenhado a liquidar. É onde você contabiliza o lançamento a crédito no momento em que você faz o empenho da despesa. Tá? Ela recebe esse lançamento a crédito nessa conta, 622-1301. Como informação complementar, a gente pode contabilizar, ó, vejam só, a gente pode contabilizar, além do lançamento contábil em si, né, o lançamento a crédito na 622-1301, a gente pode, de maneira complementar, registrar que aquele empenho, né, a contabilização daquele empenho naquela conta, ele é referente ao número do empenho do ano 2020, por exemplo, nota de empenho número 1001. Então, você pode, como informação complementar, trazer para aquela conta contábil qual é o empenho que foi contabilizado naquela conta. E isso vai fazendo com que a contabilidade ela possa ser um instrumento cada vez mais gerencial, que a partir da própria contabilidade, sem se apegar a relatórios auxiliares, você possa ter diretamente da contabilidade informações para gerenciamento e para administração financeira e orçamentária do ente em que você está representado, do qual você é responsável. Então, olha só, por exemplo, aqui o número do empenho, classificação institucional, funcional, programática, natureza de despesa e fonte. Aqui a gente vai ter, por exemplo, a informação da dotação orçamentária. Então, olha, na dotação referente à função, código institucional 104.121, função 04, perdão, programa 4, ação 0001, você tem a classificação institucional funcional programática, para qual despesa aquele empenho foi emitido e para qual fonte de recursos ele foi emitido. Então, você tem aqui a informação da dotação orçamentária, o número do empenho e se ele compõe ou não o resultado primário e o valor. Então, veja que com a informação complementar, você pode, como eu falei, por exemplo,
pegar da conta 6223001, obter dela o seu saldo contábil total, e por um relatório contábil você ter um detalhamento de todos os empenhos que foram realizados naquela conta, com a dotação em que aqueles empenhos foram emitidos, e qual é o valor de cada empenho. Então aqui a gente tem a representação de uma informação complementar, mas você imagine essa informação, ela toda detalhada, né? Então a gente teria ali uma informação muito rica e gerencial através da própria contabilidade. Essa é a... para isso que se justifica, né, essa informação complementar contábil. A gente também chama isso aqui de conta corrente, né? Então, tem sistema que trabalha com conta corrente já de forma nativa, digamos, né? Então, ele é liberado já de fábrica, a estrutura daquele sistema permite esse controle por conta corrente. Outros sistemas que não permitem isso acabam gerando prestações de contas com essas informações complementares através de outros controles auxiliares que o próprio sistema faz, tá? Agora, quando você tem um sistema que é estruturado com conta corrente, através da própria contabilidade, através do próprio balancete contábil, de um livro razão, você consegue extrair da contabilidade essas informações complementares, e com isso você ganha uma riqueza muito grande de informações na própria contabilidade, né? Então, por isso a importância de a gente trabalhar com conta corrente, com informação complementar. Aqui embaixo a gente tem um outro exemplo, tá? Dentro dessa mesma linha, né, de natureza complementar, de conta corrente da conta contábil, a gente tem um exemplo aqui da conta de fornecedores nacionais, né, 213.11.01. Então, essa conta, por exemplo, ela está detalhada com outras informações complementares. Então, a de cima, né, de empenhos a liquidar, ela faz sentido, né, ela está ali estruturada e detalhada com informações relacionadas à dotação orçamentária. Agora, a de baixo, ela já faz mais sentido ser detalhada com outras informações. Então, ela tem aqui um detalhamento referente ao ano da contratação daquela despesa, né, com aquele fornecedor, o CNPJ do credor, então a identificação de qual credor a gente realizou aquela contratação, e se ela contribui ou não para apuração do superávit financeiro. Então, aqui tem atributo financeiro, F no caso, porque aqui é uma despesa que já passou pela execução orçamentária. Então, ela receberia, por exemplo, uma informação complementar F, para indicar que ela é um saldo, né, uma contabilização financeira, que vai contribuir para a apuração do indicador de superávit financeiro e o valor daquela transação. Veja que nesse exemplo, ele fundamentalmente pode até referir-se ao mesmo empenho, porém, na conta de empenhado a liquidar, ele recebe um detalhamento no conta corrente e na de fornecedor, ele recebe um outro detalhamento, aquele detalhamento que faz mais sentido para a informação que eu quero extrair daquela conta contábil. Então, essa é o objetivo de a gente trabalhar com conta corrente, com informações complementares. É nessa estrutura, por exemplo, que a matriz de saldos contábeis é gerada, tá? Então, quando você, por exemplo, faz a sua contabilização nessas contas 6223001 ou 213.11.01, para MSC, de maneira muito similar ao que a gente está vendo aqui, vai uma informação complementar, para que o Tesouro Nacional possa compreender com mais detalhes de que forma você movimentou aquela conta, né? Então, que dotação que você realizou aquele empenho, tá? Qual foi o valor que você contabilizou para aquela fonte de recurso. Então, a informação complementar ela é muito utilizada na NSC também, e é essa relação que você pode fazer entre contas contábeis e contas correntes, tá? Bom, já passamos aqui por aspectos gerais, falamos sobre conta contábil, que já é uma coisa prática do dia a dia de vocês, eu estou só reforçando aqui alguns conceitos a mais, coisas que vocês precisam compreender também para trabalhar melhor com o plano de contas e com as contas contábeis. A gente está caminhando dentro do horário que eu havia programado, então eu previa chegar aqui por volta desse horário mesmo, então a gente está em dia aqui com a apresentação. Isso é importante porque a gente vai, então, conseguir falar sobre tudo que a gente precisa falar no tempo que a gente tem hoje aqui. Então, para mim, isso é muito importante. A gente vai falar agora sobre a estrutura do PECASP, tá? Então, a gente vai compreender de que forma o PECASP ele foi estruturado para permitir esse processo todo que a gente conduziu até aqui. Dentro desse contexto de reforma da contabilidade, com esse objetivo de trazer mais qualidade contábil para as informações, para que a gente forneça informações mais úteis e com mais qualidade para o gestor tomar decisão, para a sociedade exercer o controle social, para os órgãos de controle também possam, né, exercer a fiscalização sobre as contas públicas. Então, qual foi a estrutura que foi definida para o PECASP? Então, hoje nós temos uma estrutura que segrega
os ativos e os passivos, né? E dentro do passivo, nós temos os passivos lá circulante, no nosso circulante patrimônio líquido, a gente vai ver essa estrutura mais em detalhe logo mais aqui à frente. Nós temos nessa estrutura do PECASP ainda a segregação das variações patrimoniais diminutivas e aumentativas, as contas de controle do orçamento, então o controle de aprovação do orçamento e o controle da execução do orçamento, tá? E nós temos as contas de controle devedores e controles credores. O que a gente avalia nesses controles? Os atos potenciais, né, que podem vir a afetar o patrimônio do ente, os controles de administração financeira, como, por exemplo, o controle de disponibilidade por destinação de recursos, programação financeira, programa de desembolso, controles relacionados à dívida ativa, tanto da inscrição quanto da execução da dívida, riscos fiscais, custos e outros controles, como, por exemplo, controles de consórcio, controles de adiantamento, enfim. A gente tem uma série de controles que são exercidos nesses controles devedores e credores. Esses controles orçamentários e outros controles são contas que, normalmente, né, os contadores públicos eles acabam não tendo tanto contato, porque os sistemas acabam fazendo essas contabilizações de forma automática, até porque elas são bem padronizadas, né? Então, o sistema consegue automatizar boa parte desses lançamentos. A gente tem mais contato ali no dia a dia com ativo, passivo e variações, né? Diminutivas e variações aumentativas. Mas a gente vai entrar no detalhe de cada estrutura dessa. E é importante a gente ter, nessa visão dos componentes do PECASP, né, aqui do lado esquerdo aqui, ó, a gente tem as contas ímpares, né, então ativos, VPDs, controles de aprovação do orçamento e controles devedores, as contas ímpares do plano, né, então as contas 1, 3, 5 e 7. E do lado direito a gente tem as contas pares, então aqui as contas de passivo, VPA, controles de execução do orçamento e controles credores, as contas 2, 4, 6 e 8, tá? Então a gente vai ver essa estrutura melhor agora, mais em detalhes, para que vocês compreendam, porque é importante vocês compreenderem a estrutura, tá? Óbvio que, pensa assim, tudo que está na apresentação não tem só um caráter teórico, né? Isso aqui é prática, né? Por que que é prática? Tem gente que pensa que prática é só aquilo que faz com a mão na massa ali, né? Prática é tudo aquilo só que a pessoa está pegando e está executando. Para mim, o que que é prática? É tudo aquilo que que pode ser praticado no dia a dia. Então, quando a gente tem, por exemplo, uma questão que é só teórica, uma questão que você estuda, você vê aquela teoria, vê um embasamento científico daquilo, mas aquilo não tem aplicação prática, né? Você não consegue praticar aquilo. Agora, quando que uma questão é prática? Quando, apesar de a gente, né, de explanar conceitos, objetivos e normas, você consegue traduzir aquilo para o seu dia a dia. Então, para mim, isso é prática, né? Então, quando a gente fala assim, por exemplo, o treinamento é 100% prático, não quer dizer que você vai ficar 100% do tempo fazendo alguma coisa ali, escrevendo alguma coisa ou com a mão na massa, né? Mas quer dizer que tudo aquilo que a gente vai trabalhar no treinamento, você pode aplicar no seu dia a dia. E por que que é importante você conhecer a estrutura? Não é só por uma questão teórica, é uma questão prática. Por exemplo, você compreendendo a estrutura do plano, entender a lógica da contabilização. Entender, por exemplo, diante da necessidade de contabilizar, por exemplo, o reconhecimento de uma despesa, né, de uma obrigação com precatório, você, conhecendo a estrutura do plano, rapidamente localizar onde você precisa debitar e onde você tem que creditar, para depois você investigar mais a fundo no plano, né, de contas e compreender em qual conta contábil especificamente você vai fazer o débito e o crédito. Mas você tendo a estrutura clara na tua mente, facilita já o entendimento do esquema de contabilização que você precisa fazer. E aí depois você, óbvio, né? Você não precisa decorar todas as contas do plano. Eu mesmo, apesar de conhecer bem o plano, de já ter trabalhado com o PECASP, já trabalho com o PECASP há muito tempo, eu não tenho decorado todas as contas, né? Mas eu sei, por exemplo, a mecânica, né? A lógica da contabilização. E isso já ajuda muito. E aí quando você precisa fazer um lançamento, você puxa lá o PECASP e encontra a conta contábil que melhor você vai poder classificar, né? Você vai evidenciar melhor aquela transação, ler, como a gente falou, né? A estrutura, a descrição, a função da conta, que é muito importante para você entender qual é a melhor conta contábil para você utilizar. Eu já passei muito por isso também, né? E eu sei que tem gente que faz isso, né? Mas quando eu trabalhei no escritório de contabilidade, eu já comecei a carreira, eu fazia contabilidade privada. E eu tinha mania no começo da minha carreira, eu comecei lá como estagiário. E quando, por exemplo, eu tinha dificuldade para classificar uma conta no plano, eu logo procurava uma conta ou outras para poder registrar. E eu nunca me esqueço disso, e eu quero que vocês também tenham essa percepção.
E aí o contador, que era o dono do escritório, ele chegou para mim e falou assim, João, esse negócio de contabilidade a gente não faz em outras. Esse negócio de jogar a contabilização em outras é coisa de contador preguiçoso, que não quer procurar no plano uma conta contábil específica para fazer a contabilização. E eu nunca me esqueci daquele dia. Desde aquele dia, eu evito ao máximo contabilizar qualquer tipo de registro em outros. A gente tem essa escapatória, né? Você vai no PECAR, você tem lá nas variações, por exemplo, na VPD e na VPA. Outras variações patrimoniais diminutivas ou outras variações patrimoniais aumentativas. Aquelas contas, elas são contas de escape. Olha, eu analisei toda a relação de VPD e de VPA e eu não encontrei uma conta realmente que possa espelhar, né, que possa evidenciar de forma fidedigna o que eu quero registrar na minha contabilidade. Aí você vai para outras. Agora, tem colega, né, assim como eu já fiz um dia, mas eu aprendi, que não, já vai por padrão e contabiliza tudo em outras. Né? Então, a gente tem que procurar fugir dessa regra. Né? Outras devem ser exceção. E você conhecer o PECASP, ler as funções da conta, a estrutura, é extremamente importante por conta disso. Tá? Para você ter essa contabilização feita com mais qualidade. Né? Vai desse julgamento profissional, do entendimento do plano e da localização da melhor conta que vai evidenciar aquele registro que você está levando para a sua contabilidade. Quer falar alguma coisa, Daniela? Quero sim. A gente está com algumas dúvidas a respeito. O usuário perguntou o que é conta corrente. Quando você falou lá da conta contábil, ele queria saber o que é conta corrente. E também tem muitas perguntas assim, a respeito de relação em saldo invertido, né? Tem alguns contadores que ainda entendem que é possível ter banco com saldo invertido. Qual o entendimento correto? Tá bom. Eu vou voltar aqui, então, para explicar esse negócio do conta corrente importante. Vou voltar aqui para reforçar. Eu imagino, não sei se é a questão, né, a associação, mas por que é muito comum a gente confundir o conceito de conta corrente contábil? Porque a gente associa muito conta corrente às contas bancárias, né? Então é muito presente na nossa vida esse conceito de conta corrente como conta bancária, que você mantém no seu banco, né? Você tem uma conta no Banco do Brasil, tem uma conta no Itaú, tem uma conta no Nubank, não sei onde você tem a tua conta, né? Mas é muito comum a gente confundir ou associar esse conceito. Qual que é o conceito de conta corrente que eu estou trazendo aqui para vocês e que a gente está trazendo dentro do estudo do plano de contas, do PECASP? É um conceito onde você tem um detalhamento, tá? O conta corrente, ele é um detalhamento da conta contábil. Então, imagina que está na apresentação, olha. Você tem a conta contábil, ela é essa daqui, ó, 622-1301, crédito empenhado a liquidar. Essa é a conta contábil. Ponto. Então, você tem a conta contábil. O conta corrente é uma informação que o próprio sistema normalmente administra para detalhar as contabilizações daquela conta contábil. Então, você teria dentro desse exemplo aqui, ó, para conta contábil, crédito empenhado a liquidar, contas correntes que detalham qual foi o empenho que você contabilizou naquela conta contábil. Então, conta corrente é uma informação que detalha a conta contábil. Então, você tem a conta 622-1301 como uma conta contábil. Codificação, descrição, função. E você tem dentro dela, tá, informações complementares, ou seja, uma conta corrente que detalha, né, num nível mais aprofundado aquela contabilização. Então, nesse exemplo aqui em tela, a gente tem esse detalhamento, ó, por número de empenho, por dotação, pelo valor que você contabilizou naquele empenho, naquela dotação. Então, a conta corrente, ele é um detalhamento da conta contábil. Eu espero que tenha ficado mais claro. Isso aqui, como é um conceito que nem todos acabam trabalhando na prática, muitas vezes acaba ficando mais distante, tá? Mas é um conceito muito importante. Muitas prestações de contas eletrônicas fazem uso desse conceito. Muito embora, às vezes, o sistema não trabalhe com conta corrente, por detrás, o sistema faz esse detalhamento ao fazer as remessas para o Tribunal de Contas. Então, ele diz, olha, esse ente subnacional, essa prefeitura, ele tem um montante aqui de R$ 1 milhão contabilizado na conta 622-1301. Tem R$ 1 milhão. Agora, esse 1 milhão, ele refere-se, por exemplo, a 500 mil do empenho 1, 300 mil do empenho 2, né, 100 mil do empenho 3, então um detalhamento daquela movimentação contábil, tudo bem? Depois, com relação à questão de inversão, as inversões de saldos a gente vai trabalhar como regra de integridade no final da apresentação, então tem as regras de integridade do PECASP e lá a gente vai falar sobre inversão de natureza.
Agora, por óbvio que a gente não deve inverter a natureza do saldo da conta, né, a não ser que ela seja uma conta híbrida, né? Então, dentro do PECASP, você tem lá determinado qual é a natureza, tá? A natureza daquela conta contábil. Então, se a conta contábil de banco, por exemplo, elas têm natureza devedora, tá? Então, se a conta de banco tem natureza devedora, não é admitível que você tenha um banco com natureza credora. Alguma contabilização ali naquele tempo acabou ocorrendo para que fosse invertido o saldo daquela conta. Normalmente, quando isso acontece, né, assim, via de regra, é difícil você ter essa situação, porque isso sinalizaria, por exemplo, que se na prática, né, se na realidade aquele banco ficou invertido, você está utilizando o cheque especial. Então, imaginando uma contabilidade comum, que você, por exemplo, no dia a dia, né, na sua situação financeira, pensa em você, né, o seu banco ficou negativo, então ele ficou com saldo credor dentro dos conceitos contábeis. Então, aquilo sinaliza, por exemplo, que o banco emprestou dinheiro para você, né? Você está usando cheque especial, está usando um empréstimo do banco para você ter conseguido pagar mais do que você tinha dinheiro em caixa, né? Então, essa questão do banco, por exemplo, ficar com saldo credor, não existe, né? Alguma falha na contabilização ocorreu, e é por isso que a gente precisa do procedimento de conciliação bancária para regularizar essas situações, tá? E aí tem contas dentro do plano, óbvio, que vão ter, elas podem estar com saldo diferente daquele que eventualmente se aplica para aquela classe. Por exemplo, normalmente, para as contas contábeis do passivo, nós temos um saldo credor. Então, via de regra, as contas do passivo são credoras. Agora, lá dentro, a gente pode ter contas que vão ter o saldo devedor, né? E aí a gente tem, por exemplo, as contas híbridas, né? Então, eu falei do exemplo da conta de superávit ou déficit do exercício. Então, ela pode ser saldo devedor ou credor. E aí, ela, se apresentar um saldo devedor, está apresentando um saldo que difere daquilo que normalmente se aplica para aquela classe. É o que acontece, por exemplo, no ativo com as contas de depreciação. Então, via de regra, tá? Via de regra, as contas do ativo são de natureza devedora. E a gente tem, por exemplo, as contas retificadoras, como a conta de depreciação acumulada, que tem o saldo credor. Então, aquela conta, sim, ela pode receber um saldo credor que diverge daquilo que se aplica normalmente à classe, mas porque para ela já está especificado aquela situação, né? Ela já tem uma natureza credora por natureza, né? Então, justifica-se que ela tenha esse saldo invertido. Agora, para as demais, não. Acontece muito, por exemplo, de inverter saldo devedor e credor com contas extra-orçamentárias. Então, eu vejo com frequência essa inversão. Normalmente porque você pagou sem reter, ou reteve e não teve o pagamento, então você acaba invertendo algumas contas. Inclusive, nessa situação, você tem que reclassificar. Por exemplo, se você tem uma conta extra-orçamentária lá no 2188, ela tem natureza credora. Se ela ficou com natureza devedora, sinaliza que você pagou mais do que reteve. E aí, se você pagou mais do que reteve, aquele valor devedor, ele tem que ser transferido para o ativo, por exemplo. Se você não conseguir regularizar aquela contabilização ao longo do mês, e aí você vai jogar aquela contabilização lá no ativo, como um valor que você precisa receber, né? Então você tem que contabilizar conforme a natureza da conta. Eu acredito que tenha ficado mais claro também com relação a isso. Se não ficou também, vocês podem mandar o resto dos questionamentos. Então, o entendimento da estrutura do plano favorece essa mecânica, né? O entendimento dessa lógica de contabilização. E por isso que é importante a gente frisar esse conhecimento. O que que a gente tem aqui ainda, por exemplo, dentro das classes, né? Então, dentro dessa organização, da estrutura do plano, nós temos aqui oito classes contábeis. Então, nós temos as contas de ativo na classe 1, as contas de passivo na classe 2. Então, as contas contábeis que começam com 2 fazem parte do passivo. Na classe 3, as variações patrimoniais diminutivas, e na classe 4, as variações patrimoniais aumentativas. Esse primeiro conjunto de quatro classes, né, que vão do ativo até a VPA, 1, 2, 3 e 4, eles representam, dentro da estrutura do plano de contas, as contas contábeis de natureza patrimonial. O que isso quer dizer? Que nessas contas a gente vai contabilizar tudo aquilo que refere-se ao patrimônio público, ao conjunto de bens, direitos e obrigações daquela entidade. Tá? Então, tudo que refere-se ao patrimônio da entidade deve ser representado e contabilizado nas classes 1, 2, 3 e 4. É aqui que a gente aplica a norma de estrutura conceitual, as normas brasileiras de contabilidade. É aqui que a gente aplica a contabilidade por sua essência, né? Os princípios de contabilidade, essência sobre a forma, o julgamento
profissional na contabilização daquilo que compõe e daquilo que varia o nosso patrimônio. Então, isso é a natureza de informação patrimonial. Quando a gente vai fechar o balanço, por exemplo, o balanço patrimonial ele vai sair dessas quatro classes, tá? Então, é essa, e por isso que a gente tem aqui representada a natureza patrimonial, dentro, inclusive, daquele conceito que a gente trabalhou mais atrás na apresentação, de a gente dar uma uniformidade, de agregar dentro dessa estrutura do plano os atos e fatos que são similares, ou aqueles onde a gente aplica os mesmos conceitos e as mesmas regras de contabilização. Então, nas classes 1, 2, 3 e 4, a natureza de informação patrimonial. Nas classes 5 e 6, a natureza de informação orçamentária. Então, tudo aquilo que refere-se aos procedimentos de aprovação ou de execução do orçamento, da receita, da despesa, das alterações que ocorrem nesse orçamento, tá? Ocorrem em contabilização na natureza orçamentária, nas classes 5 e 6. A gente vai ver nos próximos slides algum detalhamento a mais com relação a essas classes, né? Que tipo de movimentações, que tipo de saldos a gente contabiliza e evidencia dentro de cada classe dessa. Mas é importante a gente entender aqui o seguinte, como natureza de informação, tá? Na natureza patrimonial, a gente aplica as regras, né, as normas de contabilidade. Então, a gente vai aplicar as regras de contabilidade específicas para o patrimônio público. Então, a gente vai aplicar, por exemplo, como eu falo, entre aspas os princípios, porque eles foram já revogados, mas eu gosto sempre de citar o princípio, a gente muito fácil a gente associar. Né? Então, a gente vai aplicar aqui, por exemplo, os regimes de competência, a gente vai aplicar aqui o processo de reconhecimento, mensuração e evidenciação dos ativos e dos passivos. Aqui a gente vai trabalhar as regras para a qualidade da informação contábil. Então, aqui na natureza patrimonial que a gente vai aplicar aquilo que a gente entende por essência da ciência contábil, tudo bem? E na parte orçamentária, a gente vai aplicar os conceitos orçamentários, que são diferentes dos conceitos patrimoniais, como a gente vai ver também nessa apresentação, a gente vai falar num momento aqui exclusivamente sobre essas diferenças entre as naturezas orçamentárias e patrimoniais. Mas o que você precisa entender até esse momento? É que para a parte patrimonial a gente aplica um certo tipo de conceito, ele tem conceitos específicos para reconhecimento, mensuração e evidenciação do que é patrimonial, e nós temos outros conceitos e regras que são aplicados para a contabilização do que é referente ao orçamento. E essa distinção, que acaba hoje ainda sendo uma grande dificuldade, essa distinção ela é fundamental para você entender o plano de contas, para você entender aonde aquele fato que ocorreu ele deve ou não ser registrado. A gente vai falar muito sobre isso aqui ainda, vou trabalhar com vocês exemplos práticos. E depois, nas classes 7 e 8, a natureza de controle, que é onde a gente faz aqueles outros controles todos, de dívida ativa, atos potenciais, atos de administração financeira, custos e etc. Tá? Então, fica aqui numa natureza de controle. Então, a gente tem no PECASP, dentro dessa estrutura, três naturezas de informação. A gente vai voltar a falar sobre isso também quando falar sobre regras de integridade. A gente tem regras para poder trabalhar essas naturezas. De maneira geral, assim está estruturada as classes e os grupos do PECASP. Tá? Então, nós temos aqui dentro do ativo uma segregação entre contas de ativo circulante e não circulante. No passivo, da mesma forma. Né? Hoje, passivo circulante, não circulante, patrimônio líquido. Dentro das variações patrimoniais diminutivas, o que a gente traz aqui para as VPDs? As variações patrimoniais com pessoal e encargos, benefícios previdenciários, uso de bens e serviços, consumo de capital, como por exemplo a contabilização das depreciações, né? As variações patrimoniais diminutivas financeiras, transferências concedidas, desvalorização e perda de ativos e também referente à incorporação de passivos, as VPDs tributárias, custo de mercadorias vendidas, custo de produtos vendidos, custo de serviço prestado, outras variações patrimoniais diminutivas, quando a gente não consegue qualificar a contabilização em nenhuma VPD aqui para cima, nenhum desses outros grupos, tá? Nas VPAs, as VPAs com impostos, taxas e contribuições de melhoria, as VPAs com as contribuições, especificamente, exploração de bens e serviços, variações patrimoniais aumentativas financeiras, como juros, né, e descontos recebidos, transferências recebidas, as valorizações e ganhos com ativos e também com a desincorporação de passivos, quando eu faço a baixa de alguma dívida patrimonial, e as outras variações patrimoniais aumentativas. Essas são as classes e os grupos da natureza de informação patrimonial. Nas naturezas de controle, que é onde acaba havendo mais dificuldade, até por conta dessa menor prática que a gente tem com relação às contas de controle. Tá? Nós contabilizamos na classe 5, olha só,
os controles pelo planejamento aprovado, que pode ser feito desde a elaboração do plano plurianual, que não é tão comum, mas já pode ser contabilizado no PECASP. O que é mais comum? A contabilização aqui do orçamento aprovado, então receita prevista, despesa fixada, e que alguns controles também relacionados à abertura de crédito adicional por fonte de recurso, e a parte de inscrição e restos a pagar, aqui no 5, né? E no 6, a gente contabiliza a execução do planejamento, né? Então os programas, as alterações dos programas, a execução do planejamento em si. No 6.2, a execução do orçamento, então a arrecadação da receita, as deduções da receita, empenho, liquidação, pagamento, então a gente faz todo um controle da execução orçamentária e também da execução de restos a pagar, tá? Então aqui no 6. E o que a gente contabiliza no 7 e no 8, né? Quais são os grupos das classes 7 e 8? A gente contabiliza, olha, do lado do 7, né? Os atos potenciais, administração financeira, a dívida ativa, tanto a inscrição quanto o controle da dívida ativa, os riscos fiscais, controles de consórcio público, controle de custos e outros controles. E do lado 8, vejam só do lado 8, olha, a gente tem a execução de todas essas contabilizações. Então, do lado 7 tem os grupos e do lado 8 a gente faz a execução desses controles, assim como ocorre no 6 também, olha só. No 5 a gente tem os controles de aprovação, planejamento, orçamento aprovado e inscrição de restos. E do lado 6 a gente tem toda a parte de execução. Nós vamos falar logo aqui sobre a lógica para a gente contabilizar isso aqui, tá? A princípio eu quero que vocês só visualizem para vocês localizarem onde a gente contabiliza cada fato ou ato que ocorre na administração que a gente precisa trazer para a contabilidade, tá? Então, aqui é só para vocês terem um contato com a estrutura do plano. E aqui uma estrutura mais detalhada, né, das contas que compõem cada grupo desses que a gente viu. Então, dentro do ativo circulante, caixa, variante de caixa, créditos a curto prazo, demais créditos e valores a curto prazo, investimentos e aplicações temporárias a curto prazo, no 115, estoques, no 116, ativo não circulante mantido para venda, no 119, VPDs pagos antecipadamente. E o que é ativo não circulante, né? Ativos realizáveis a longo prazo, investimentos, imobilizados, intangíveis e ativos diferidos. Lembrando que aqui a gente aplica, né, para distinguir ativo circulante e não circulante, um conceito seguinte, aquilo que tem expectativa de realização até o término do exercício seguinte. Então, se você vai contabilizar um ativo cuja expectativa de realização daquele ativo encerra-se até o término do exercício seguinte, então ele é um ativo circulante, e se a expectativa de realização daquele ativo ela ultrapassa o término do exercício seguinte, você tem um ativo que você vai contabilizar aqui como não circulante. E aí você localizar dentro desses grupos, né, desses subgrupos, qual é a conta contábil que melhor representa aquele fato que você precisa evidenciar. E do lado do passivo, a conta 211, com as obrigações trabalhistas, previdenciárias e assistenciais, 212, para a gente contabilizar os empréstimos, tá? 213, as obrigações com fornecedores e contas a pagar, no 214, as obrigações fiscais, 215, obrigações de repartição com outros entes, 217, as provisões a curto prazo, 218, demais obrigações a curto prazo, que é onde entram, por exemplo, as contas extra-orçamentárias, né? E no passivo não circulante, obrigações trabalhistas, previdenciárias e assistenciais, é que fundamentalmente as mesmas contas do passivo circulante, porém com um conceito de exigibilidade para depois do término do exercício seguinte, né? A mesma lógica que a gente aplica para o ativo, para separar circulante e não circulante, a gente aplica também no passivo. Então, se aquela obrigação ela é exigível até o término do exercício seguinte, ela vai ser qualificada como um passivo circulante. Se aquela obrigação ela vai ser exigida após o término do exercício seguinte, ela vai ser qualificada como um passivo não circulante. Mas vejo que, fundamentalmente, as mesmas contas, porém com essa distinção em relação ao prazo da exigibilidade, tá? E depois o patrimônio líquido, com as contas de patrimônio social, adiantamento para aumento de capital, reserva de capital, ajuste de avaliação patrimonial, reserva de lucro, demais reservas, resultados acumulados, que é onde a gente vai contabilizando os resultados, né, superávites ou déficit que a gente tem no exercício, vai acumulando, e as ações em tesouraria. Tá? Na classe 5 e 6, a gente não tem um detalhamento aqui muito mais claro, mas, por exemplo, olha, dentro do planejamento aprovado, a gente vai contabilizar o PPA aprovado e o projeto da lei orçamentária anual, né? Então, na fase de planejamento.
E do lado 6, a execução do PPA e a execução do projeto da Lei Orçamentária Anual. O que é mais comum na prática, né, dos municípios, principalmente, dos entes subnacionais em geral? O que é mais comum é a contabilização a partir já do orçamento aprovado, tá? Então, nós temos ali no 5.2 e no 6.2, por exemplo, o controle da previsão da receita e da fixação da despesa, no 5.2.1 e 5.2.2, e no 6.2.1 e no 6.2.2, a execução da receita e a execução da despesa, né? E depois, no 5.3, os controles, olha, no 5.3.1, a parte de inscrição de restos não processados, e no 5.3.2, a inscrição de restos processados. Então, 5.3.1, restos não processados, e 5.3.2, restos processados. E no 6.3.1, no 6.3.2, a parte de execução dos restos a pagar, tá bom? Então, a gente vai ver depois na lógica de contabilização, que do lado do 5, por exemplo, a gente tem um controle mais estático, onde a gente faz o controle da aprovação, da inscrição, a gente tem uma visualização mais estática do início daquele controle. E do lado 6, ali, a gente tem toda a parte de execução num procedimento vertical de contabilização. A gente vai falar sobre a lógica nos próximos slides já. E aqui, para finalizar, nas classes 7 e 8, o que a gente vai ter aqui de maneira mais detalhada? Os atos potenciais ativos e passivos, como, por exemplo, os atos relacionados a convênios, contratos, né, que a gente contabiliza aqui como atos potenciais, atos que podem vir a impactar o patrimônio da entidade, do lado do 8, a parte de execução desses atos potenciais. No 7.2, a gente tem lá o controle de disponibilidade por destinação de recursos, programação financeira, a parte de cronograma de desembolso, tá? Inscrição no limite orçamentário e controles de arrecadação. E na parte do 8, ali, 8.2.1, 8.2.2, 8.2.3, 8.2.4, toda a parte de execução desses controles. Então, do lado 7, a gente faz a abertura do controle, a gente tem uma visão inicial de quando aquele controle se iniciou, e do lado 8, todo o controle da execução daqueles atos, né? Então, dos atos potenciais, atos de administração financeira, e aqui para baixo a parte de dívida ativa, riscos fiscais, consórcios, custos e outros controles, que na prática também acaba um ou outro ente utilizando mais ou menos desses controles, tá? Agora, a grande concentração dos controles hoje, pelo que eu acompanho, né, fica aqui mesmo na parte do 7.1 e 7.2, 8.1 e 8.2, e a parte ali para baixo, do 7.3 em diante, como controles complementares, alguns tribunais de contas acabam abrindo controles ali naqueles outros, nas outras classes ali, grupos, tá? Pode falar, Diego. Só porque é uma dúvida bem pertinente ao assunto, se atos potenciais ativos e passivos têm que ser iguais. Perdão? Uma dúvida agora aqui bem pertinente foi se atos potenciais ativos e atos potenciais passivos têm que ser necessariamente iguais. O saldo deles ser correspondente? Isso, o saldo. Você vai ter aqui, a gente vai falar sobre regras de integridade, a gente vai falar sobre essas equações contábeis, né? Mas você tem que sim ter, tem que haver uma correspondência entre esses controles, tá? Então, quando a gente volta aqui, ó, inclusive aqui no 5, tá? Desde o 5, né? 5, 6, 7, 8, a gente tem que, inclusive por uma regra de integridade até, a gente tem que ter uma correspondência entre essas contabilizações. Então, por exemplo, ó, quando você abre um controle de inscrição de restos a pagar, o saldo contábil que você tem, né, a soma de todos os saldos que você tem contabilizados no 5.3 deve corresponder ao que você tem de saldo contabilizado no 6.3. Então, você tem que ter essa correspondência entre os saldos, tá? E isso faz parte, inclusive, você consegue manter essa correspondência entre os saldos aplicando de forma correta as regras de integridade do PECASP, né? Qual que é uma das regras de integridade? Só a gente antecipando um pouco o jogo aqui. É você, por exemplo, não misturar lançamentos contábeis em naturezas diferentes, né? E você utilizar essa uniformidade na contabilização. Então, por exemplo, ó, se eu vou escrever um resto a pagar, eu vou debitar o 5.3 e creditar o 6.3. E depois, para executar o resto a pagar, eu vou debitar e creditar o 6.3. Então, o saldo ele fica correspondente entre esses controles, né? Tanto os orçamentários quanto os atos, tá? E vejam vocês, por exemplo, por essa visão da estrutura do plano, que as contas, elas possuem essa correspondência. Vejam só, ó, 711, atos potenciais ativos, 811, execução dos atos potenciais ativos. Então, quando você abre o controle de um convênio, por exemplo, você vai abrir e vai executar esse controle no 711 e no 811, tá? Ou no 712 e 812, dependendo se aquele ato potencial é ativo ou passivo. Mas você tem essa correspondência, tanto na estrutura, tá?
quanto nas regras para contabilização. E aí é importante você vir mantendo controlado a correspondência desses saldos, tá? Isso é extremamente importante, é realmente uma pergunta bastante pertinente, coisa que muitos acabam não se atendo, né? Vamos seguir, então. Onde que você consegue acompanhar, né, essa estrutura do PECASP? Então, eu passei lá no começo da apresentação, onde você localiza o plano, mas aqui, mais uma vez, só para deixar claro. Essa estrutura toda com classe, grupos, subgrupos, né, quinto nível do plano, essa estrutura do PECASP você encontra através das IPCs e também você consegue consultar através do site do Tesouro Nacional. Lembrando que tem esse link aqui, esse link você já tem acesso direto para a estrutura do plano e lá você tem acesso, né? Como eu falei, a estrutura, a codificação, a descrição, função da conta, se a conta ela é financeira, se ela é permanente, se ela é devedora ou credora, se ela é híbrida. Então, é sobre essa planilha que você deve fundamentar a sua identificação, né, das contas que você vai envolver nos registros de débito e crédito. E é aqui que você vai se apegar para poder estruturar o plano de contas no teu sistema, né? Lembrando que essa estrutura, ela vem sendo atualizada anualmente. Esse ano até houve uma discussão no âmbito da CTConf de, eventualmente, nesse ano, não ter um novo PECASP, né? Então, para 2021, por exemplo, ficaria vigente o PECASP de 2020. Mas, anualmente, esse plano vem sendo atualizado, por isso é importante que, periodicamente, você consulte, né? Às vezes você quer contabilizar uma transação que não é tão comum ali na sua entidade, é importante você olhar o PECASP, eventualmente surgiram novas contas no plano para quais você vai poder evidenciar com mais qualidade aquela informação, eventualmente aquela conta que você vinha registrando ela pode ter sido excluída, então é importante você sempre consultar a última versão do plano, ela fica disponível aqui nesse link, tesouro.fazenda.gov.br/PECASP, aí você clica que ele vai direcionar para você, ou então lá no site novo, né? O site novo do Tesouro, ele está modificado, né? E aí você pode anotar aí também, ó, stn.gov.br, aí você vai fazer lá no site os acessos pelo menu, tem um menu suspenso lá, e aí dentro da parte de contabilidade e custos, né, no menu contabilidade e custos, depois no menu federação você vai ter o plano de contas da federação, o plano de contas estendido, e você pode fazer a consulta lá direto também pelo site novo do Tesouro Nacional. Bom, já quase 10 horas, Diego, pode falar. Só complementando, em relação aos atos potenciais ativos e passivos, que eles não necessariamente precisam ser iguais, né? Não tem essa exigência da nossa parte, do Tesouro Nacional. E outra coisa em relação, que estão perguntando em relação a com razão contábil, né? Livros contábeis, que é algo assim da contabilidade, então o órgão provavelmente disponibiliza isso de alguma forma, né? Eu sei que no CIAF tem o com razão, que você consegue ver lá o débito e o crédito nas contas, né? E na federação, provavelmente, os entes devam disponibilizar isso em algum sistema, alguma coisa assim. Os livros contábeis, eles são de caráter obrigatório. Normalmente, o software que o ente subnacional utiliza, ele possui, né? Normalmente, um livro razão, um livro diário, as demonstrações contábeis. Eu não conheço um sistema de contabilidade que não tem esses relatórios, né? E é eles que evidenciam essas contabilizações, que possibilitam as conciliações, né, contábeis, enfim. Mas se tiverem conhecimento de algum que não tem, quiserem compartilhar, já é um conhecimento que fica agregado, né? A gente vai começar a falar sobre a parte de registro contábil e a gente faz uma pausa daqui a pouco para a gente poder fazer o café, né, fazer o nosso intervalo. Mas acho que dá para a gente falar sobre registro contábil aqui antes da gente fazer a nossa pausa, tá? Então vamos lá. Apesar aqui dessa questão, né, que foi comentado dos atos não obrigatoriamente terem que ter correspondência, eu vou até dar uma olhada sobre isso, eu discordo em partes, porque existe essa relação, né? Então, talvez não tenha assim, uma regra específica de que haja essa correspondência, mas é muito natural, faz muito sentido que a gente tenha uma correspondência entre essas contabilizações, inclusive na instrução de procedimentos contábeis de encerramento do exercício, apesar de ela ter natureza orientativa, né? A gente tem lá também uma tabela onde você consegue confrontar a igualdade entre as contas contábeis. Então, enfim, pode não ser exatamente assim, 100% obrigatório, mas faz muito sentido que exista essa correspondência, essa relação entre os controles de aprovação e os controles de execução. Não sei se é isso que ficou reforçado, que alguém entendeu, mas fica registrado aqui o meu entendimento. A gente pode discutir isso eventualmente até mais para frente, né? Se eu estiver equivocado também, revejo o meu posicionamento, sem problema nenhum. Em relação à parte de registro orçamentário patrimonial,
que aqui é um conceito que a gente precisa diferenciar, como eu falei lá na parte de natureza, de informação. Lá na parte de natureza de informação, né, patrimonial, orçamentário de controle, eu adiantei um pouco essa necessidade dessa diferenciação. E aqui, para tratar sobre registro contábil, a gente vai ter essa necessidade mais destacada, né? Então, qual que é a importância de a gente diferenciar registros orçamentários e patrimoniais? Então, nós temos, por exemplo, para identificação dos atos e dos fatos e para correta evidenciação desses atos e fatos, né, nas naturezas patrimoniais ou orçamentárias, a necessidade de diferenciar o que é conceito patrimonial, que a gente aplica para fazer a contabilização dos aspectos patrimoniais, e os conceitos que a gente aplica para o registro dos atos e dos fatos que modificam o nosso orçamento, né? Então, o que é conceito que a gente aplica para registro dos atos e fatos orçamentários? Então, a gente vai aplicar para a parte orçamentária o conceito que está presente na Lei 4.320, tá? Que vai dizer para nós o seguinte, ó, pertencem ao exercício financeiro, tá? As receitas nele arrecadadas e as despesas nele legalmente empenhadas. Então, para fins orçamentários, o conceito que a gente aplica para identificar se um ato ou fato que ocorreu, ele enseja ou não a contabilização numa natureza de informação orçamentária, a gente precisa aplicar esse conceito. Então, vai ser receita orçamentária quando ela passar pelo estágio de arrecadação. É o estágio de arrecadação que é previsto na Lei 4.320, que representa, normalmente, o ingresso do recurso financeiro nos cofres públicos, tá? Então, passou pelo processo de arrecadação, ele satisfaz o conceito de receita orçamentária e vai ensejar um lançamento contábil nas contas de controle orçamentárias, na natureza orçamentária dentro do PECASP. E a despesa orçamentária é pela regra do empenho. Então, se a despesa passou ou vai ter a necessidade de ser empenhada para ser executada, então aquela despesa satisfaz um conceito de despesa orçamentária, aquelas para as quais existe a expectativa, né, de que eu tenha um desembolso financeiro para satisfazer aquela despesa, tá bom? Então, é esse conceito que a gente vai aplicar para qualificar as transações orçamentárias e diferenciar se ela vai ser registrada na natureza orçamentária ou não. E qual que é a classificação, né, o conceito que a gente aplica para o regime patrimonial? Se aquele fato, ele afeta ou não, por competência, né, aqui pelo regime de competência, se ele afeta ou não o patrimônio público. Então, o regime de competência determina, por exemplo, que os efeitos das transações e outros eventos sejam reconhecidos nos períodos a que se referem, né? Então, independente de recebimento ou de pagamento. Então, pela identificação do impacto no patrimônio público, se aquele patrimônio ele aumentou ou diminuiu, a gente vai ter o regime patrimonial e o registro como VPA ou como VPD, aplicando aqui a competência, tá? Independente do recebimento ou do pagamento. É importante a gente também associar aqui que VPA e VPD, elas estão num conceito de variação patrimonial, né? Então, para qualificar se um ato ou fato vai ser registrado na natureza patrimonial, não necessariamente ele precisa ser uma VPA ou uma VPD, né? Se ele tiver modificado de forma qualitativa o patrimônio, aí ainda assim ele seria registrado na natureza patrimonial e ele vai ser registrado como VPD ou VPA se ele teve um impacto positivo ou negativo para o aumento ou para a diminuição do resultado da entidade, né? Se ele vai impactar ou não no aumento do resultado do exercício. Mas aqui, fundamentalmente, a gente diferenciar os conceitos de receita e despesa orçamentária, de receita e despesa para fins contábeis e patrimoniais em VPD ou VPA. Como é que a gente pode diferenciar, por exemplo, na prática, essa aplicação? Nós temos, por exemplo, a dívida ativa, né? Então, a dívida ativa, ela surge com o reconhecimento do crédito tributário. Quando nós reconhecemos o crédito tributário a receber, então imagine vocês, por exemplo, que são de prefeitura, você, no começo do ano, tem o fato gerador do IPTU. No momento da ocorrência do fato gerador do IPTU, quando a prefeitura ela passa a ter o direito de receber por aquele imposto, ela tem já, naquele momento, uma variação patrimonial aumentativa. Mas ali ela não tem o registro de uma receita orçamentária. Porque o reconhecimento do IPTU a receber, ele não configura a arrecadação da receita no orçamento. Você não teve o ingresso do recurso financeiro. Então, ele não satisfez o conceito de receita orçamentária. Então, você registra
aquele reconhecimento de crédito como uma VPA, um debita ativo, credita VPA, mas não registra aquele evento como receita no orçamento. Então, veja a importância de você diferenciar os conceitos no entendimento, na interpretação de cada fato que ocorre ali dentro da administração. Então, no reconhecimento daquilo que você vai ou não registrar no seu patrimônio ou no seu controle orçamentário. E dentro desse exemplo, né, quando aquele crédito ele não é recebido, ele é inscrito em dívida ativa, a gente tem ali, por exemplo, uma requalificação daquele ativo de créditos a receber para dívida ativa, e a gente abre lá nas classes 7 e 8 um controle referente à inscrição da dívida. Mas ainda assim, nesse momento da inscrição, a gente não registra o orçamento. Quando é que a gente vai registrar no orçamento? No exercício seguinte, quando eventualmente aquela dívida ativa ela for paga pelo contribuinte. Então, quando o município recolher, quando ele tiver a arrecadação daquela dívida ativa, naquele momento da dívida ativa, já no exercício seguinte, ela vai ser contabilizada como numa natureza orçamentária, né, como uma arrecadação da receita, ela vai ter um ingresso no orçamento e ela não vai se tornar uma VPA novamente, porque ela já foi uma VPA no momento da inscrição, lá, quando a gente reconheceu aquele imposto a receber. Então, é importante a gente diferenciar esses conceitos para a gente poder aplicar de forma correta esse julgamento, né, de qual natureza da informação vai ser movimentada, em quais naturezas eu vou contabilizar ou não uma movimentação. Ocorre de maneira similar, por exemplo, com a despesa, na parte de depreciação. Então, a depreciação, ela diminui o resultado da entidade, eu estou fazendo o consumo do capital ali, estou reconhecendo a desvalorização do bem, então eu tenho a contabilização de uma VPD, porém aquela depreciação, ela não passa por um processo de empenho, então ela não vai ser contabilizada nos controles orçamentários, porque ela não satisfaz os conceitos orçamentários de despesa, né? Ela satisfaz apenas os conceitos patrimoniais da despesa. Então, a gente diferenciar os regimes orçamentários e patrimoniais, mas, sobretudo, aplicar nessa diferenciação os conceitos é que vão nos trazer essa segurança, né, e essa certeza de quais naturezas de informação a gente deve ou não movimentar na contabilização. E falando sobre isso ainda, aqui na próxima lâmina a gente tem essa questão relacionada às naturezas, né, essa metodologia. Fala, Daniel. Ô, professor, tem uma pergunta aqui no chat. Do Guilherme, ele quer saber se uma classificação inadequada efetuada em exercícios anteriores é possível reclassificar um saldo que está no imobilizado para uma VPD. Algo que seria um serviço, mas foi imobilizado. Quais seriam os cuidados adicionais nessa reclassificação? Há impacto somente nas contas patrimoniais? Tá. O senhor poderia responder? Sim, claro. Olha, quando nesse exemplo especificamente que você trouxe, né, veja, você deveria ter contabilizado como serviço, né, então deveria ter sido um resultado no exercício anterior, uma VPD, mas você contabilizou como um ativo, né, você ou o caso que você está trazendo, não sei. Mas enfim, foi contabilizado como um ativo. Nesse caso, tá, a reclassificação ela não pode ocorrer, aí você tem que fazer a baixa desse ativo contra a conta de resultados de exercícios anteriores lá no PL. Por quê? Porque senão você vai trazer para o resultado do exercício atual um impacto que não pertence àquele exercício. Né? Por exemplo, você está agora em 2020. Aquele resultado ele deveria ter sido impactado em 2019 ou 2018, né? Enfim, mas em exercícios anteriores. Então, nesse caso de você ter ativado um valor indevidamente, você tem que fazer a baixa desse ativo, fazendo um lançamento a débito lá no patrimônio líquido, na conta de ajuste de exercícios anteriores. Em que situação você poderia reclassificar sem envolver a conta de PL? Por exemplo, se você tivesse só contabilizado entre classes diferentes no imobilizado. Então, imagina, olha, eu classifiquei aquele ativo, ele era um veículo, e eu classifiquei ele como um mobiliário em geral. E aí você poderia fazer essa reclassificação, que é uma reclassificação qualitativa, né, apenas entre classes do próprio ativo. Agora, sempre que envolver resultado, né, VPA ou VPD, e for de exercício anterior, você tem que envolver a conta lá no PL de ajuste de exercícios anteriores. Tá? Com relação ainda à natureza de informação, né, eu adiantei bem no slide passado, mas vejam que, refrisando aqui, né, voltando e reforçando o conceito, nós temos as naturezas de informação orçamentária, patrimonial e de controle.
E a metodologia utilizada, né, nessa estruturação do PECASP, na definição dessas naturezas de informação, foi a segregação das contas contábeis em grandes grupos, né? Então, a gente agregou, por exemplo, pelas características dos atos e fatos, né, dos eventos que ocorrem ali na entidade, a gente agregou em grandes naturezas de informação. Então, todos aqueles atos e fatos que modificam o patrimônio da entidade, ou seja, as variações que ocorrem nos ativos ou nos passivos da entidade, quem sejam eventualmente aumento ou diminuição do resultado, eles foram agregados na natureza de informação patrimonial nas classes 1, 2, 3 e 4. Da mesma forma, a parte orçamentária foi agregada nos controles 5 e 6, né, nas classes 5 e 6, para controlar a aprovação do planejamento do orçamento e a execução desse planejamento e desse orçamento. Então, todos os fatos relacionados ao orçamento e ao planejamento, eles são contabilizados na classe 5 e 6. E depois as classes 7 e 8, agregando esse universo de controle, tá? O que é importante, então, a gente ter claro aqui? É que apesar de a gente aplicar conceitos diferentes, eles podem acontecer de forma concomitante. Então, imagine você, por exemplo, quando a gente vai realizar a arrecadação de uma receita de serviços, né? Então, aquela arrecadação, a gente tem que sempre fazer a pergunta seguinte, olha, esse fato aqui, a arrecadação de uma receita de serviços, essa arrecadação, ela faz parte do orçamento? Então, se ela faz parte do orçamento, ela vai ensejar uma contabilização nas classes 5 e 6. Nesse caso, apenas na classe 6, pela execução, né, da arrecadação da receita. Agora, você contabilizar em uma natureza não anula a outra, né? Então, a pergunta é, ó, tem impacto no orçamento? Tem, então eu vou registrar. Essa arrecadação que ocorreu, esse fato, ele gerou alteração no meu patrimônio? Então, a pergunta é sempre por cada natureza, né? Então, você uma contabilização em uma natureza não anula a outra. A gente tem, inclusive, grande parte dos fatos que ocorrem, né, que a gente reconhece e traz para a contabilidade, grande parte deles impactam, muitas vezes, tá, as três naturezas de informação. Patrimonial, orçamentário e de controle. A gente tem, inclusive, em alguns tribunais, a depender do nível de controle que é feito, um registro contábil, né, um fato, ele sendo impactado nas três naturezas de informação, muitas vezes com mais lançamentos numa mesma natureza. Por exemplo, quando a gente faz a liquidação de uma despesa relacionada a um contrato, só para exemplificar. A execução dessa despesa, tá, normalmente, por exemplo, vamos supor que é a execução do serviço de locação do software. Então, a liquidação daquela nota fiscal do serviço do sistema, ela vai ensejar um lançamento patrimonial de VPD contra fornecedores a pagar, ela vai ensejar um lançamento na natureza orçamentária de despesa empenhada a liquidar para despesa liquidada a pagar, e ela vai ensejar, muitas vezes, lá na parte de controle, dois lançamentos, por exemplo, um lançamento de disponibilidade para trocar a disponibilidade de empenhada para liquidada e um lançamento de controle pela execução do contrato. Em alguns tribunais de contas, isso varia de estado para estado, na natureza orçamentária a gente tem dois lançamentos. Tem um lançamento para a execução da despesa em si e o controle referente à emissão de empenho. Então, essas contabilizações nos controles orçamentários e nos outros controles, elas variam muito, dependendo se o tribunal de contas que você está jurisdicionado, ele possui ou não uma tabela de eventos contábeis, ele possui mais ou menos controles, né? Por isso é importante você estar atento às regras que o seu tribunal aplica. Agora, via de regra, a gente tem vários fatos que ocorrem na administração e que eles vão impactar as três naturezas de informação, né? Acaba sendo exceção os fatos que impactam uma ou outra natureza, tá? Como, por exemplo, a previsão da receita e fixação da despesa, que acabam impactando, muitas vezes, apenas a parte de controle orçamentário, né? Ou a depreciação, que é uma outra exceção, que impacta apenas a parte, normalmente, né, apenas a parte de natureza patrimonial, debitando VPD e creditando ativo. Mas, enfim, são exemplos e é importante sempre você, diante de um fato, você se perguntar e tendo como base os conceitos, né? Será que esse fato, ele impacta essa natureza, impacta o patrimônio, impacta o orçamento, impacta o controle? Então, para cada natureza, você tem que se questionar se aquele fato impacta ou não, e isso vai te dar a resposta se aquele controle deveria ou não ser contabilizado, tá? Com relação à lógica de contabilização, né? Então, o entendimento da estrutura do plano, ela é essencial para que a gente compreenda a lógica de contabilização, que é o que vai trazer para nós uma maior padronização, uma maior uniformidade nos registros contábeis,
e uma segurança maior de que os registros eles estão feitos com mais segurança, né? De que eles estão representando aquelas transações da forma como foi estabelecido por padrão, né? O plano ele foi criado para funcionar nessa sistemática e nessa lógica. De maneira geral, dentro da natureza de informação patrimonial, a gente vai realizar os lançamentos de débito e crédito não com uma regra muito engessada. Então, você vai representar a natureza patrimonial, os lançamentos de débito e crédito, da melhor forma, né, que represente melhor a essência daquela transação. Então, se você está contabilizando uma depreciação, você vai contabilizar a depreciação aplicando as regras, as normas de contabilidade. Então, você vai lançar débito na VPD e creditar o ativo. Né? Você está contabilizando a aquisição de um ativo imobilizado. Então, você vai debitar o ativo, vai acreditar os fornecedores a pagar, depois do pagamento vai dar abaixo da obrigação. Mas você vai registrar no patrimonial conforme, né, da forma que você possa melhor evidenciar aquela transação que ocorreu. Então, que a gente não tenha uma rigidez muito grande. Diferente do que acontece para as naturezas orçamentárias de controle, a gente tem uma lógica mais padrão para essa contabilização. Tá? O que a gente tem aqui dentro dessa lógica do registro, né? A gente vai ter aqui alinhado isso à regra de integridade, como, por exemplo, dentro da contabilização dos fatos, né, que impactam no patrimônio, você realizar os lançamentos contábeis apenas nessa natureza de informação. A gente vai tratar isso quando for falar de regra de integridade mais ao final. Agora aqui, a gente tem que fazer o registro contábil da forma que ele melhor evidencia a transação que ocorreu, né, aplicando a essência sobre a forma, um registro fidedigno daquela informação. Agora, na parte orçamentária de controle, a gente aplica aqui também essa regra de natureza, então envolvendo para fatos orçamentários apenas as classes 5 e 6, e para as classes 7 e 8 apenas os fatos relacionados à classe 7 e 8. Agora, como é que funciona a questão da lógica para contabilização, né? Nesse lance de fazer o registro pela horizontal ou pela vertical, que você eventualmente já ouviu falar. Então, veja que para a parte patrimonial a gente não tem essa lógica. Né? Então, lá a gente vai fazer o lançamento da forma que melhor representa o fato. Agora, aqui para fins orçamentários e de controle, a gente aplica uma lógica que a gente chama de contabilização horizontal. O que é essa contabilização horizontal? Toda vez que você vai fazer a abertura de um controle orçamentário ou a abertura de um outro controle, né, das classes 7 e 8, na abertura desse controle você vai fazer um lançamento horizontal. Por exemplo, estou contabilizando a aprovação do orçamento. Então, tem lá a receita prevista pela aprovação do meu orçamento. A receita prevista, ela abre o controle orçamentário da receita orçamentária, né, perante o orçamento. Então, aquele registro referente à previsão da receita, ele vai ser um registro horizontal. Isso significa que você vai debitar uma conta da classe 5 e vai creditar uma conta na classe 6. Tá? Quando você tiver ainda nessa linha, né, a fixação da despesa orçamentária. Então, você está abrindo o controle orçamentário da despesa pela aprovação do orçamento. Então, você vai fazer um lançamento horizontal. Você vai debitar a classe 5 e vai creditar a classe 6 para sinalizar a abertura daquele controle. Por que eu estou falando de abertura do controle? Isso vai ficar claro aqui, por exemplo, quando a gente for trabalhar os controles devedores e credores. Né? Imaginem vocês aqui o seguinte. Aqui a gente fez a assinatura de um contrato. Então, a assinatura de um contrato, né, de uma obrigação a pagar, ele é um ato potencial passivo, né? Ele é um ato que pode vir a afetar o patrimônio quando a gente executar aquela despesa. Mas na assinatura de um contrato, você está fazendo a abertura do controle daquele fato, né, daquele contrato. E aí você faz um lançamento horizontal. Debita uma conta de atos potenciais passivos na classe 7 e credita uma conta referente aos atos potenciais passivos na classe 8. Então, um lançamento horizontal, tá bom? Você está, por exemplo, fazendo o controle da disponibilidade do recurso. Quando é que a gente abre o controle da DDR, né? Que é tão famoso e que, eventualmente, acaba sendo uma dor de cabeça para muitos, né? Quando é que a gente tem a abertura do controle da disponibilidade do recurso, por exemplo? É na arrecadação da receita. Então, veja que eu falei esse paralelo com a parte orçamentária. Quando você faz a previsão da receita, você tem um lançamento horizontal. Agora, esse lançamento horizontal da previsão da receita, ele não abre o controle no 7 e no 8 da DDR. O que vai abrir o controle na DDR é a arrecadação da receita. Né? E a gente vai ver o quê? Que a arrecadação da receita ela vai representar um lançamento vertical no orçamento, que a gente vai ver no próximo slide. Por quê?
Ele refere-se à execução da receita orçamentária, que já foi aberta quando a gente fez a previsão da receita. Agora, a arrecadação da receita, por outro lado, para fins de controle da DDR, ela vai representar, naquele momento, um lançamento horizontal para abertura do controle da disponibilidade. Tá? Então, veja como é importante a gente compreender cada fato e aqui, para aplicar as regras horizontais ou verticais, entender se aquele fato ele refere-se à abertura de um controle ou se ele refere-se à execução de um controle. Né? Quando é que a gente vai ter, por exemplo, a execução do controle da DDR? Quando a gente fizer um empenho da despesa. A gente está executando a disponibilidade por destinação de recursos comprometida por empenho. Mas vamos seguir que a gente ainda vai falar de lançamento vertical. Primeiro, a gente precisa entender que o lançamento horizontal ele é uma regra de contabilização que a gente vai aplicar para fazer a abertura de controles orçamentários ou de outros controles que estão lá nas classes 7 e 8. Diga, Diego. Só complementando que seu exemplo foi muito bom, só para tirar aquela, se ficou alguma dúvida em relação aos altos potenciais, só complementando, né? Foi exatamente o seu exemplo. A classe 7 e a classe 8 têm que bater. Igual você falou, o ato potencial ativo na classe 7 bate com o ato potencial ativo na classe 8. Exato. Ato potencial passivo na classe 7 bate com o ato potencial passivo na classe 8. Exatamente. Só dentro, por exemplo, dentro da conta 7, o ato potencial ativo e o passivo não necessariamente tem que bater. Ah, sim, isso. Só claro. Complementando isso, que eu não sei se ficou alguma dúvida, porque às vezes, né, até sim. A gente não... Só para deixar bem claro, foi exatamente o exemplo, o ato potencial passivo foi na conta 7 e na 8, e necessariamente são iguais, nesse caso. Isso. Mas entre ato potencial ativo e passivo da classe 7 ou dentro da classe 8, eles não necessariamente batem. Tá, tudo bem, isso aí. O pessoal comentou aqui no pergunta. Só teve uma divergência de entendimento, mas é isso aí mesmo. A gente falou a mesma coisa, talvez de formas diferentes, né? Tranquilo. Show de bola. Pessoal, vamos lá, que a gente faz uma pausinha para o intervalo já em 10 minutos, tá? Vou terminar essa parte dos registros. Em regra, os lançamentos de encerramento, eles das contas, né, no final do exercício, também são horizontais. Né? Então, no encerramento do exercício, a gente traz as contas que a gente executou nos controles e encerra elas contra as contas que ficaram nas classes 5 e 7. Né? Então, no processo de encerramento, a gente faz um lançamento horizontal inverso. Então, na abertura do controle, a gente debita classe 5 ou 7 e acredita classe 6 ou 8. No encerramento, a gente faz um lançamento inverso, mas também horizontal. Dei alguns exemplos para clarificar essa lógica, né? Agora, com relação à execução, que é os lançamentos verticais. Então, veja que assim, ó, para a gente aplicar o lançamento vertical, você não tem que ver só se ele refere-se à execução do orçamento, mas se ele se refere à execução de um controle que foi aberto. Essa é a mudança de mentalidade, essa é a chave que você precisa virar. Então, por exemplo, ó, nós falamos sobre a receita prevista. Então, qual é a execução da receita? Quando a gente fez a previsão da receita, a gente fez um lançamento horizontal pela abertura do controle da receita. Agora, quando a gente tem a execução dessa receita, a gente vai fazer um lançamento vertical apenas na classe 6. O que é lançamento? Um lançamento vertical? É um lançamento que você faz dentro da própria classe. Você debita e acredita a própria classe. Então, nesse exemplo ainda da previsão da receita, você debita na previsão, tá? Na aprovação do orçamento. Debita 521, acredita 621. Pela abertura do controle orçamentário, da previsão da receita que foi aprovada no teu orçamento. Já na execução da receita, você debita e acredita o 621. Tem as contas da 621, 11, 62, 12, né? 62, 11, 62, 12. Então, receita realizada. Mas é um lançamento de débito e crédito na mesma classe, dentro ainda da classe 6, tá bom? Quando você faz a fixação da despesa, tá? Pela aprovação do orçamento, você debita 522, fixação da despesa, né? Crédito lá inicial, e você acredita 622, crédito disponível. E quando você faz um empenho ou faz uma reserva de dotação, que seja, mas você já está executando aquele controle do crédito que você aprovou no orçamento, você vai debitar e acreditar a classe 6. Não quer dizer que você vá sempre fazer o lançamento vertical só na classe 6, tá? Existem lançamentos verticais que, por exceção, acabam ocorrendo na própria classe 5, por exemplo, o controle que alguns tribunais de contas exigem relacionado à abertura de créditos adicionais por fonte de recursos. Então, existem execuções que você faz também dentro da própria classe 5, tá? Mas, via de regra, essas execuções, elas ocorrem na classe 6 ou na classe 8, via de regra. Então, normalmente, a gente tem algumas exceções. E na parte dos outros controles, lá do 7 e do 8,
como eu falei na parte de contrato, né? Você faz a assinatura do contrato, um ato potencial passivo. Então, você debita 7, credita 8. Depois, na execução do contrato, você vai creditar apenas o 8. Você não vai envolver o 7 na execução do contrato, tá? E aí, lá você tem controles, por exemplo, relacionados à parte de, da parte de executado, da parte de rescisão, da parte, por exemplo, quando é convênio, de comprovação, se o convênio foi prestado contas ou não. Você tem uma série de contas contábeis lá na classe 8 que vão te sinalizar em que fase está a execução daquele controle, né? Assim como ocorre também para a despesa. Você, quando olha, por exemplo, o balancete da sua despesa no PECASP, você consegue, através do próprio plano de contas, avaliar qual é a situação da execução da sua despesa. Porque você tem as contas lá, empenhado a liquidar, liquidado a pagar, empenhado, liquidado pago, você tem a parte de restos a pagar. Então, o seu balancete, pelo PECASP, ele vai te dar essa visão pela própria contabilidade de como é que o seu orçamento foi aprovado e como é que ele foi executado. De quais controles você assumiu, de quais atos potenciais, por exemplo, você assumiu, de como é que está, em que fase aqueles atos eles estão executados, né? A ponto de eles impactarem ou não o seu patrimônio. Então, a sua contabilidade, através do PECASP, e dessa estrutura, vai te dando uma visão também de gerenciamento contábil, orçamentário e financeiro muito importante. Por isso, eu volto a citar e a reafirmar da importância do plano de contas para a contabilidade, para esse processo de reforma, de avanço aos padrões internacionais. O PECASP, ele realmente ele tem uma visão muito rica, e é por isso que dele a gente extrai as informações para os balanços, demonstrativos fiscais. E você aprender a trabalhar com o PECASP, não só na parte patrimonial, mas nessa parte de controle orçamentário e de outros controles, vai expandir muito a sua visão da contabilidade através da própria contabilidade, né? Sem você precisar ficar se apegando a outros controles auxiliares. Por exemplo, outro dia um aluno meu até conversou comigo sobre uma informação de contratos que ele precisava levantar. Ele falou, quem vai ter essa informação de contrato é o setor de licitação de contratos, né? E a gente conversou sobre isso, falou, olha, se a contabilidade estiver contabilizando de forma correta os contratos que foram assinados e à medida em que eles são executados, você vincular certinho no empenho, na liquidação que ele foi executado, você tem uma visão na própria contabilidade da execução daquele contrato, do saldo daquele contrato. E aí, para isso, é importante aquela questão do conta corrente, para você saber qual é o contrato, de qual fornecedor é aquele contrato, né? E aí você, pela própria contabilidade, tem essa visão sem depender da informação eventualmente de outros setores, né, que você faria apenas por um processo ali de conciliação, para checar que aqueles controles eles estão espelhados, né? Mas pela própria contabilidade você consegue extrair essas informações que são importantes para gerenciamento e controle, tá bom? Pessoal, vamos fazer a pausa para o nosso intervalo, né? Está programado um intervalo de 15 minutos, né? A gente pode fazer essa pausa agora, 15 minutos, e a gente volta para caminhar para a parte final da apresentação. A gente vai falar sobre atributo superávit financeiro, consolidação das contas e regras de integridade. Tá joia? Vamos lá?
Bom, vamos lá. Podemos retomar a apresentação, né? 10h45, pontualmente. Então, a gente vai retomar. Aqui a gente falou, nessa parte até o intervalo, sobre aspectos gerais, sobre conta contábil, sobre estrutura do plano, sobre registro contábil. São questões também fundamentais, importantíssimas, que a gente abordou aqui, relacionados à estrutura, a divergências, né, de entendimento e a necessidade de a gente aplicar conceitos diferentes para diferenciar orçamento, patrimônio, controle e as lógicas de contabilização. Agora a gente vai falar nessa parte, nessa reta final, digamos, né, sobre atributo financeiro, para controle do superávit financeiro no balanço, né, porque a gente possa fazer abertura de créditos adicionais, um aspecto muito importante que você deve realmente dedicar e tomar bastante cuidado. A parte de consolidação das contas públicas, que é a correta utilização das contas contábeis, né, na estrutura do quinto nível do PECASP. Então, a gente vai trabalhar ali alguns exemplos práticos e vai falar sobre regras de integridade, inclusive sobre dúvidas que já surgiram aqui ao longo dessa apresentação, relacionadas à natureza, a possibilidade de contabilização entre as naturezas de informação, natureza do saldo, né, da conta contábil, devedor ou credor. Então, vamos seguir adiante. Com relação ao superávit financeiro, né, e o atributo F ou P. Então, a gente vai fazer uma conceituação sobre essa questão do superávit financeiro, que a gente apura no balanço para fins de abertura de crédito adicional, e o surgimento do atributo do superávit, né, F ou P, no plano de contas, em virtude da necessidade do atendimento legal desse dispositivo, né, da apuração do superávit financeiro. Então, conceitualmente, entende-se o superávit financeiro como a diferença positiva entre o ativo e o passivo financeiro, né? Entre ativo e passivo financeiro, conjugando-se ainda com eles os saldos dos créditos adicionais transferidos e as operações de crédito a eles vinculados, conforme previsto na Lei 4.320 de 64. Então, é extremamente importante a gente compreender a natureza da apuração do superávit financeiro pela diferença de ativos e passivos financeiros no balanço patrimonial. Por que dessa importância de a gente linkar, né, com essa necessidade de que a apuração seja pelo balanço patrimonial? Nós tivemos, com o advento do PECASP, uma nova estrutura para ativos e passivos, né? Então, a gente não tem mais hoje a estrutura no plano separados entre ativos financeiros e passivos financeiros e ativos permanentes e passivos permanentes. Então, a gente tem qual a estrutura, pelo que a gente viu na aula até agora? Ativos e passivos atualmente no PECASP são divididos entre circulantes e não circulantes, e os passivos também, entre circulantes e não circulantes. Então, é uma nova forma de conceituar, de qualificar as expectativas de realização e de exigibilidade. Então, não mais separado pelo conceito da 4.320, mas sim por um conceito relacionado à própria ciência contábil. E por isso a gente teve a necessidade de introduzir os atributos F e P, para permitir que, através do balanço patrimonial, o ente possa apurar o superávit financeiro, que vai ser fonte de abertura de créditos adicionais. Então, o surgimento dos atributos da conta contábil FP, né, surgiu as contas contábeis em que são registrados os ativos e passivos financeiros e permanentes, são identificados no PECASP pelo atributo F ou P. Então, fazendo esse paralelo, né, para quem pegou o plano de contas antigo, né, antes do PECASP, a gente tinha as transações devidamente qualificadas entre financeiras e permanentes. Então, quando a transação ela era financeira, por exemplo, envolvia caixa, ou envolvia já uma etapa após a arrecadação da receita, ou envolvia já uma despesa após a sua execução, nós encontrávamos contas contábeis segregadas entre ativos e passivos financeiros. Porém, com o advento do PECASP, né, com essa, não mais com essa divisão visual através de contas contábeis em si, né, mas hoje a gente tem uma mistura entre contas financeiras e permanentes dentro das circulantes e das não circulantes, então foi criado o atributo P e F. Hoje, quando você faz uma movimentação em uma conta contábil, que ela tem, pela própria Lei 4.320, uma natureza financeira, né, para fins de apuração do superávit financeiro, você vai identificar aquela conta contábil com um atributo F, né, para indicar que, olha, essa conta contábil, por exemplo, que está relacionada a pessoal a pagar, é uma conta já financeira. A gente vai ter isso muito claro, por exemplo, quando a gente trabalha 13º e férias, é o reconhecimento por competência de 13º e férias. Como é que se dá
esse processo. Quando a gente reconhece o 13º a pagar, por exemplo, pelo reconhecimento da despesa, né, pelo princípio, pelo regime de competência, nós vamos envolver um passivo que vai ser qualificado como P, um passivo permanente. Então, a gente vai contabilizar, por exemplo, numa conta do 211.11, de 13º a pagar com atributo P. Por que esse passivo ele é permanente? A gente vai ver os conceitos ali mais adiante, no próximo slide. A gente vai entender que esse passivo ele surge primeiramente como um passivo permanente, porque ele ainda não passou pela execução orçamentária, que é um conceito que é trazido pela própria lei 4.320, a definir o que é ativo e passivo financeiro, né? É com essa relação, fundamentalmente, entre ter passado ou não pela execução orçamentária, né? De depender de autorização orçamentária para que ele possa ser realizado. E aí, quando a gente faz a execução orçamentária desse 13º que a gente reconheceu por competência, ele é qualificado para um passivo financeiro, por ter passado já pela autorização orçamentária, pelo processo de execução orçamentária. E a gente requalifica aquele passivo como financeiro, mas veja que aqui a gente tem passivo permanente e financeiro, dentro desse exemplo, qualificado como um passivo circulante, e não mais segregado como a gente tinha antigamente. É importante, então, ainda, dentro dessa linha, né, uma observação, que o controle da mudança do atributo P para F, ele pode ser feito por meio de duplicação de contas. Então, quando você, por exemplo, não consegue trabalhar no seu sistema com conta corrente, para poder diferenciar para uma mesma conta contábil, as que são financeiras e permanentes, você pode criar duas contas contábeis para separar esse atributo. E aí, lembrando daquela regra que a gente trabalhou, lembra, lá no começo da apresentação, com relação às regras para você desdobrar os níveis na estrutura do plano. Então, como é que você faria, na prática, essa observação? Como é que você faria o controle POF através da conta contábil? Você pegaria dentro da estrutura do PCASP uma conta contábil, por exemplo, 13º a pagar, e você desdobraria essa conta, criaria duas contas no mesmo nível, ali na mesma estrutura, até o 7º nível, e aí no final você cria, por exemplo, a 211.11.0102, 13º a pagar. Aí você cria lá no final 01, 13º P e 02, 13º F. E aí você cria duas contas contábeis, desdobrando aquela mesma conta na estrutura do plano, para separar qual daquelas contas ali, né? Qual é permanente e qual é financeiro. Então você tem essa possibilidade. Ou então, se o sistema permitir, você vai fazer um controle por conta corrente, né? Pelo próprio atributo da conta, que permite essa separação através de conta corrente, de informações complementares, tá? Outra observação, os ativos e passivos financeiros e permanentes não são mais controlados por subsistema. Foi essa relação que eu coloquei para vocês, né? Antes do plano, a gente tinha um subsistema financeiro e um outro permanente. Então, as contas que eram financeiras, elas ficavam classificadas todas juntas, todas agrupadas no subsistema financeiro e as demais no subsistema permanente. Isso facilitava a visualização, né, e a apuração dessa informação pelo balanço. Com o surgimento do PCASP, no novo conceito, né, alinhado à convergência, aos padrões internacionais de contabilidade, nós trouxemos uma divisão diferente para ativos e passivos, não mais entre financeiros e permanentes, mas sim entre circulantes e não circulantes, e aí surgiu a necessidade legal de criarmos o atributo PIF para permitir a apuração do superávit financeiro através do balanço, tá? O balanço patrimonial demonstrará, então, né, por força da Lei 4.320, no artigo 105, o ativo financeiro e ativo permanente, passivo financeiro, passivo permanente, o saldo patrimonial e as contas de compensação. Essa é a definição legal da Lei 4.320 para o balanço patrimonial. Ora, se a lei 4.320 é uma lei ainda vigente, que a gente tem como um marco normativo importante, uma lei que instrui o orçamento, execução orçamentária e outros atos da administração, a gente não pode descumprir o mandamento legal. Então, vamos convergir o PCASP para esse padrão internacional e vamos criar um mecanismo legal para que a gente possa atender a lei, e nesse contexto é que surgiu o atributo PIF. Dentro dos conceitos legais, dentro da Lei 4.320, o que é considerado um ativo financeiro permanente ou um passivo financeiro permanente? Então, ativo financeiro são créditos e valores realizáveis independentes, né? Então, você pode realizar aquele crédito, aquele valor, independentemente de autorização orçamentária, né? E os valores também numerários. Então, o que faz parte dos ativos financeiros? Aqueles valores, aqueles créditos que você possui dentro do seu ativo,
que você não depende de autorização orçamentária para movimentá-los, como, por exemplo, os numerários que já estão em caixa, né? Aqueles valores eles já foram convertidos através do processo de arrecadação da receita, eles já passaram pela execução do orçamento, eles já viraram um ativo financeiro, um valor em caixa. Naquele valor em caixa, você necessariamente não vai passar por uma autorização orçamentária para você movimentar. Então, ele é considerado um ativo financeiro. Por outro lado, né, para ficar mais claro o entendimento do que é ativo financeiro, você vai ter lá os ativos permanentes. São os bens, créditos e valores cuja mobilização, ou seja, para você movimentar, para você realizar aquele ativo, ou para você alienar, você depende de uma autorização legislativa. Acontece, por exemplo, com a dívida ativa. A dívida ativa ela é contabilizada numa conta permanente. Por quê? Para eu mobilizar aquele valor, para eu converter aquela dívida ativa em recurso financeiro, ela precisa passar, por exemplo, pela execução orçamentária, aprovar na lei orçamentária anual, passar pelo processo de execução orçamentária. Ou um bem do ativo imobilizado. Então, eu classifico o meu imobilizado como ativo permanente. Por quê? Para eu realizar aquele bem, né, através de um processo de alienação, por exemplo, para convertê-lo no ativo financeiro, ele precisa passar por um processo de autorização orçamentária, de execução orçamentária. E a mesma regra a gente aplica para as dívidas, né? Então, o que é passivo financeiro? São as dívidas fundadas e outras dívidas cujo pagamento independe de autorização orçamentária, ou seja, no momento ali do pagamento, aquela obrigação já passou pela autorização do orçamento. Quando você vai, por exemplo, realizar a baixa de uma conta de pessoal a pagar, aquela conta ela já está como financeira no seu passivo, porque sinaliza que ela já passou por um processo de autorização orçamentária, já passou pelo empenho da despesa, e aí ela se tornou uma obrigação financeira, cuja a quitação, né, cuja o pagamento da obrigação já não depende mais de uma autorização orçamentária para ocorrer naquele estágio, tá? Naquele momento em que ele está qualificado. E é importante a gente ter isso em mente, porque os passivos, eles transitam, né, entre passivos permanentes e financeiros à medida em que a gente avança ou não com os processos de execução orçamentária. Como ocorre, por exemplo, né, para ficar mais claro, com relação aos passivos permanentes. Veja você, por exemplo, os precatórios. Normalmente, um precatório ele vai surgir para a entidade como um passivo permanente. Então, você tem um risco fiscal reconhecido, depois tem uma sentença judicial para pagar. Mas naquele momento do reconhecimento do precatório, no reconhecimento daquele passivo, ele vai normalmente surgir para a entidade como um passivo permanente, ele é uma obrigação permanente. Por quê? Ela vai se tornar uma obrigação financeira depois que aquele precatório passar pela fase de execução do orçamento. Aí quando você fizer o empenho para realizar o pagamento daquele precatório, por exemplo, ele vai se tornar um passivo financeiro. A gente vai falar mais aqui à frente sobre deixar mais claro essa situação, como é que essas trocas de passivo permanente para financeiro ocorrem, tá? Através dos procedimentos, inclusive da contabilização dos atributos. Uma outra coisa que é importante a gente diferenciar é os conceitos de ativo e passivo financeiro com os conceitos de ativo e passivo financeiro que prevêem a norma brasileira de contabilidade técnica geral, que trata dos instrumentos financeiros. Então, o ativo financeiro, para fins da Lei 4.320, compreende os créditos e valores realizáveis, como a gente viu ali no slide anterior, independentemente de autorização orçamentária e os valores numerários. Então, isso são ativos financeiros para fins da Lei 4.320. Agora, para a norma geral aqui 39, de instrumentos financeiros, né, a norma de contabilidade, ativo financeiro é qualquer ativo que seja um caixa, um instrumento patrimonial de outra entidade, um direito contratual, um contrato que seja ou possa vir liquidado. Então, um conceito muito mais amplo, que não é esse conceito que a gente aplica para apuração de superávit financeiro. Então, passivo financeiro, para fins da Lei 4.320, compreenderá as dívidas fundadas e outras cujo pagamento independa de autorização orçamentária. Esse é o conceito de passivo financeiro para a Lei 4.320, que é diferente do conceito de passivo financeiro para instrumentos financeiros, né, da ciência contábil, que diz o seguinte, ó, que um passivo financeiro é qualquer passivo que seja uma obrigação contratual de entregar caixa ou outro ativo financeiro, de trocar ativos e passivos financeiros com outra entidade, ou contratos que serão, que será ou poderá ser liquidado por instrumento patrimonial. Ou seja, um conceito também muito mais amplo, que remete a uma obrigação patrimonial de maneira mais geral. Então, é importante a gente deixar claro aqui que a gente está tratando aqui dos ativos e passivos financeiros no escopo da Lei 4.320, tá? Para ficar mais claro esse conceito do passivo financeiro, né, e ele
precisa ficar claro para vocês, porque essa transição entre atributo P e F, ela impacta diretamente na apuração do superávit financeiro do balanço, que impacta a gestão, né, impacta a administração pública no montante dos recursos disponíveis para abertura de créditos adicionais. Então, veja que uma informação contábil, que em muitos casos acaba sendo deixada de lado, um pouco desprezada, né? A gente não toma tanto cuidado, às vezes, com essa troca do atributo P e F, causa um impacto, inclusive, para a gestão, para a administração pública, né? Se a gente não trabalhar corretamente os atributos P e F, a gente compromete a apuração do superávit financeiro no balanço, né? E pode, por exemplo, permitir com que sejam abertos mais ou menos créditos adicionais, tendo como base a apuração desse recurso. Então, é extremamente importante a gente fazer esse controle de forma correta, né? Então, o que é um passivo financeiro? Para a gente deixar mais claro. São passivos que não dependem de autorização orçamentária. Tá? Então, olha, não passam pela execução orçamentária, ou seja, essa é uma primeira qualificação. Passivos correlatos a dispêndios extra-orçamentários, então, exemplos dos depósitos de terceiros. Então, as retenções que você faz em folha de pagamento, por exemplo, elas não passam pela execução orçamentária, por serem recursos, né, obviamente, extra-orçamentários. Então, esses passivos, eles automaticamente, eles são contabilizados como passivos financeiros. Então, os passivos que você faz, por exemplo, em virtude de retenções ou outros dispêndios extra-orçamentários, são passivos financeiros. Já por outro lado, aqueles que passam, né, que têm que passar pela execução orçamentária, a gente vai ter dois tipos de passivos financeiros daqueles que passam pela execução. As despesas orçamentárias empenhadas, mas não liquidadas, tá? Então, ela foi empenhada e não foi liquidada, cujo passivo ainda não foi registrado. Então, você tem uma situação, por exemplo, em que o passivo, o fato gerador do passivo, ele ainda não ocorreu, tá? Então, o fato gerador do passivo, o passivo permanente, ele ainda não foi registrado, e você está registrando um passivo financeiro a partir do momento em que você faz o empenho, tá? Sem a liquidação. Então, fiz o empenho, não liquidei. O passivo daquele empenho, ele ainda não havia sido registrado previamente, então ali surgiu um passivo financeiro. Qual é a outra possibilidade? São as despesas orçamentárias, que embora também tenham sido empenhadas, vejam, despesas orçamentárias empenhadas, liquidadas ou não pagas, cujo passivo já foi registrado, que seria o caso, por exemplo, dos precatórios, das operações de crédito e outros passivos reconhecidos de forma prévia. Então, você reconhece aquele passivo como um passivo permanente, e aí quando você transita pelo empenho da despesa desse passivo que já era reconhecido, a gente vai ter exemplos aqui nos próximos slides tratando disso, mas quando você faz o registro de um empenho, de um passivo que já era reconhecido no seu balanço, ele passará a ser um passivo financeiro naquele momento. E a gente vai ter que diferenciar essa questão do fato gerador do passivo, tá? Já ter ocorrido ou não, já estar registrado ou não, porque isso vai determinar em que momento a gente vai contabilizar aquele passivo como permanente ou como financeiro. Tá? Essa diferenciação é muito importante e vai ficar mais clara nos próximos slides. Tá? Aqui para a gente ir conceituando por que caminho a gente vai traçar esse entendimento. E aqui para isso, né, para essa diferenciação de passivos já reconhecidos ou passivos não reconhecidos, né, que passaram ali pelo momento do empenho, a gente vai ter que diferenciar e a utilização correta das contas contábeis de créditos empenhados a liquidar e de créditos empenhados em liquidação. A gente vai utilizar essas duas contas contábeis para diferenciar essas situações em que o fato gerador já havia ou não acontecido, para evitar a duplicidade na apuração do passivo financeiro, tá? E não prejudicar a apuração do superávit. Então, como é que isso vai se dar? De um lado, a gente vai ter aqui as despesas orçamentárias empenhadas, cujo passivo relacionado àquele empenho não foi registrado. É que acaba, em muitos casos, sendo bastante comum. Como, por exemplo, quando você contrata um serviço de um software ou de uma consultoria, você não tem aquele passivo reconhecido de forma prévia, tá? Numa situação mais prática. Então, o que a gente aplica de maneira mais comum, tá? Normalmente, a gente aplica essa primeira parte, em que, no momento do empenho, o passivo ele ainda não havia sido registrado, ele vai ser reconhecido no momento da liquidação, tá bom? Então, a gente tem aqui despesa orçamentária empenhada, cujo passivo não havia sido registrado, né? O fato gerador do passivo patrimonial, então, ainda não ocorreu. Nesse caso, a gente vai contabilizar o empenho na conta de créditos empenhados a liquidar, na conta contábil de créditos empenhados a liquidar,
que é a 622-1301, lá no PECAS. Então, olha, fiz o empenho, o passivo não, ainda não havia sido reconhecido antes, então vou contabilizar o controle daquele empenho lá na conta 622-1301. Os créditos a empenhar, eles são passivos financeiros. Né? Então, quando você passa, quando a despesa passa pelo momento do empenho, aquele empenho, antes da liquidação, ele já é um passivo financeiro, por força da própria Lei 4.320, que qualifica que a obrigação, né, o passivo, ele vai ser financeiro após esse processo de execução orçamentária. E o saldo da conta de créditos empenhados a liquidar, lá na classe 6, né, na 622-1301, ele vai ser utilizado para a elaboração do passivo financeiro, lá no balanço patrimonial. Tá? Então, vamos por ordem aqui. Ó. Primeiro, despesas empenhadas cujo passivo não havia sido reconhecido previamente, então a gente vai contabilizar aquele empenho na conta 622-1301 e o saldo daquela conta a gente vai utilizar para calcular o passivo financeiro. Por que que a gente tem que fazer essa distinção? Quando a despesa orçamentária empenhada ocorrer e o passivo ele já tiver sido registrado, o fato gerador do passivo patrimonial, então, ele já ocorreu, mas ainda não foi concluída a liquidação, ou seja, eu estou fazendo empenho, o passivo ele já existia, porém a liquidação ainda não se concretizou. Então, eu vou contabilizar aquele empenho como crédito empenhado em liquidação. Então, eu vou contabilizar na 622, vou manter o saldo dele na 622-1302. Vou passar pela 622-1301 e vou lançar na 622-1302, lá na conta de crédito empenhado em liquidação. Tá? Os créditos empenhados em liquidação também são considerados passivos financeiros. Porém, na hora de fazer a apuração do passivo, essa conta ela não é considerada. Tá? Então, créditos empenhados em liquidação não é utilizado para elaboração do balanço patrimonial e da apuração do passivo financeiro. Então, se a gente não colocar nessa conta, aquele passivo, ele naturalmente seria duplicado. Por que que ocorreria isso, tá? Se a gente já tinha o passivo permanente registrado, no momento do empenho, a gente faria a troca do atributo dele, de P para F. E se a gente manter ele contabilizado na 622-1301, a gente teria na apuração do passivo contabilizado ele pelo saldo patrimonial lá na classe 2 e também na conta 622-1301. Então, o passivo financeiro seria duplicado nesse momento. Então, quando a gente tiver essa situação do passivo já registrado patrimonialmente, a gente faz lá no passivo, na classe 2, a troca de P para F no momento do empenho e a contabilização daquele empenho ele vai ficar no saldo da 622-1302. Tá? Assim a gente evita a duplicidade. Vamos ver uns exemplos, daqui a pouco, exemplos de contabilização para tornar mais cristalina essa situação de que momento a gente vai contabilizar, dos momentos em que o fato gerador ocorre. Mas vejam só que a apuração do passivo financeiro, ela se dá da seguinte forma, tá? O passivo financeiro, ele será igual a essa conta, ó. Despesas orçamentárias empenhadas, não liquidadas, cujo passivo ainda não foi registrado. Então, a gente vai conseguir essa informação através da conta de créditos empenhados a liquidar, lá na classe 6. E também da conta de restos a pagar, não processados a liquidar. Ou seja, os empenhos do exercício, que não foram liquidados, e também não tinham passivos já previamente reconhecidos, mas os restos a pagar inscritos não processados. Então, essa conta ela faz parte do passivo financeiro, mais essa outra conta, né? Dispêndios extra-orçamentários, então os saldos das contas extra-orçamentárias, né, os dispêndios, e as despesas orçamentárias empenhadas, que foram liquidadas ou não, porém que o passivo, né, relacionado àquele empenho já estava reconhecido no meu balanço. Como é que a gente chega nessa conta? Pegando o passivo exigível, então o passivo que está lá na classe 2, 21 ou 22, com o atributo F. E a gente vai somar, então, essas duas posições para chegar no cálculo do nosso passivo financeiro. Por isso é importante a troca do atributo e a contabilização nas contas corretas, tudo bem? Vamos tratar aqui uns exemplos, olha, para ficar mais claro essa situação da troca do atributo e dos fatos geradores. Vamos pegar aqui, por exemplo, um fato gerador que ocorreu antes do empenho. Tá? Então, naquela situação em que o fato gerador ocorreu antes do empenho, por exemplo, aqui um passivo relacionado a precatórios. Então, quando você recebe o mapa do precatório, você tem conhecimento dos precatórios a pagar, você faz o reconhecimento daquele precatório, né, e o fato gerador dele ocorreu antes até do empenho. Então, você registrou aquele precatório como uma obrigação permanente no seu balanço, uma obrigação com atributo P. Então, você fez um lançamento de débito na VPD e um crédito no passivo, e você classificou aquele lançamento a crédito no passivo como um atributo permanente.
Lembrando que aqui você vai ter duas possibilidades, né? Você vai ter uma conta contábil específica, separando PIF, ou você vai separar essa informação através de um conta corrente. E você tem que compreender como é que o seu sistema trabalha para você conseguir fazer essa divisão. Mas, enfim, ocorreu aqui o fato gerador, a gente contabilizou, né, reconheceu no nosso balanço aquela dívida com o precatório, fez o lançamento contábil a débito na variação patrimonial diminutiva, o lançamento a crédito no passivo de precatórios com atributo permanente, tá? Aqui ela é uma dívida permanente. Por que permanente? Porque ainda não passou pela execução orçamentária. Quando a gente chegar no momento do empenho, o que que vai acontecer com essa dívida? Olha, acompanha comigo aí. Então, lá no passivo, tá? Lá na natureza patrimonial, a gente vai fazer um lançamento no momento do empenho, tá vendo? A gente está no empenho. Então, lá no passivo, a gente vai requalificar aquele atributo, né? Então, a gente vai contabilizar ele de P para F. Então, o que que é essa contabilização? Como é que ela se dá? Eu faço um lançamento a débito na conta do precatório com atributo P e um lançamento a crédito na conta do precatório com atributo F, para sinalizar que aquela obrigação que já estava prevista no meu balanço passou a ser uma obrigação financeira. Em contrapartida, lá nos controles orçamentários, na classe 6, eu vou contabilizar, olha só. Eu vou debitar a conta de crédito disponível e creditar a conta de crédito empenhada a liquidar, que é o lançamento normal que a gente faz pelo empenho. E também já vou tirar de empenhada a liquidar para empenhada em liquidação, que é aquela transação que a gente falou no slide anterior, para evitar a duplicidade no cálculo. Por quê? Na hora de apurar o passivo financeiro, a gente pegaria pela conta lá do slide, ó, os passivos que estão na classe 2 com atributo F. Então, a gente pegaria esse saldo e pegaria esse saldo aqui, do empenhado a liquidar. Veja que se a gente não transitar o saldo dessa conta aqui, ó, de empenhado a liquidar para essa de baixo, empenhado em liquidação, então, a gente consideraria duas vezes o valor daquela transação, daquela dívida. Por isso, a gente faz essa transação para em liquidação no controle orçamentário. E assim, a gente evita a contagem em duplicidade do passivo financeiro. Quando chegar o momento da liquidação, como aquele passivo ele já está reconhecido, a gente não vai fazer lançamento patrimonial, porque ele já ocorreu lá atrás. O fato gerador já aconteceu, patrimonialmente ele já foi reconhecido. Então, a gente vai fazer um controle orçamentário da liquidação, debita empenhada em liquidação e joga para empenhada liquidada a pagar. E no pagamento a gente vai extinguir a obrigação do passivo contra a conta de caixa equivalente de caixa, uma conta bancária, e vai fazer o lançamento de controle orçamentário do pagamento. Então, esse é um exemplo quando o fato gerador já ocorreu previamente, tá? Quando ele ocorrer de forma concomitante ao empenho, como é que a gente vai trabalhar? Então, aqui um exemplo de pagamento de pessoal. Então, você está contabilizando a folha de pagamento, né, que você vai fazer dos servidores. Então, o fato gerador aqui, por exemplo, ele pode ocorrer junto com o empenho. E aí, nesse caso, você vai registrar a VPD de pessoa a pagar contra pessoa a pagar F. Porque aqui a obrigação ela já nasceu no seu passivo, concomitante com a execução da despesa, né? Junto com o empenho. Então, você já vai registrar ela diretamente como um passivo financeiro. Você não precisa transitar por um passivo permanente e fazer a troca. Porém, em contrapartida, você também tem que fazer aquela contabilização de empenhada a liquidar para empenhada em liquidação, para da mesma forma evitar a dupla contagem. Olha só, você teria a conta do passivo em pessoa a pagar F, e se você não fizer a transição, você teria ela também de novo, né, em duplicidade na contagem do passivo financeiro, registrada como crédito empenhado a liquidar. Então, a gente faz a transição para em liquidação. No momento da liquidação, nesse caso, né, como o passivo ele já surgiu ali no momento do empenho, a gente também vai fazer só o controle orçamentário da liquidação e no pagamento vai extinguir a obrigação patrimonial e fazer o controle orçamentário pelo crédito empenhado já pago, tá? Então, esse seria um fato gerador do passivo concomitante com o empenho. Fora isso, o que a gente vai ter, por exemplo, ainda? Um fato gerador depois do empenho e antes da liquidação, né? Aqui seria, pela essência, o registro do em liquidação de fato, né? Pelo que a gente conhece normalmente. Então, aqui seria, por exemplo, um registro no um recebimento provisório de material. Então, você fez o empenho, né? O empenho foi prévio. Imagina que nem agora na pandemia, né? A gente teve vários entes subnacionais adquirindo respiradores, né? Então, imagina que você comprou, você precisava comprar respiradores para atender a saúde do município. Aí você fez o empenho de forma prévia, então fez o empenho da despesa, contabilizou como empenhado a liquidar. Ponto. Ocorreu o fato gerador. O que seria o fato gerador nesse caso? O fornecedor veio e entregou os respiradores. Então veio o caminhão, descarregou aquela carga de respiradores,
E aí, nesse momento, surgiu o fato gerador. Você vai reconhecer aquele ativo no seu imobilizado, porém, num estágio em liquidação. Porque o equipamento ele já passou por um processo mínimo de recebimento, uma conferência inicial da nota fiscal, então ele já foi recebido. Tá? Agora ele vai entrar num processo de liquidação. Né? Então, o pessoal vai conferir aquele equipamento, ver se ele está em pleno funcionamento, se ele atende as características todas da compra. Então, ele vai entrar num processo em liquidação. E aí você registra o fato gerador, e em contrapartida você transita ele para essa fase em liquidação, tá? Porque ele está num processo de conferência. E aí você lança como ativo mobilizado, e é que você já joga como um passivo financeiro. E aí, em contrapartida, faz o controle para de empenhado a liquidar para empenhado em liquidação. No momento da liquidação, você vai fazer a transição. Né? Quando finalizado o processo de liquidação, que envolve uma série de etapas administrativas, a gente vai tirar de em liquidação para liquidado a pagar e no pagamento fazer a extinção da obrigação. Então, aqui o exemplo quando a gente tem o fato gerador após o empenho e antes da liquidação. E para finalizar o exemplo, tá? Quando a gente tem o fato gerador concomitante à liquidação, que na prática, tá, gente? Na prática, esse último exemplo acaba sendo mais comum. Então, normalmente, o passivo financeiro, tá? Normalmente, o fato gerador ali do passivo financeiro, ele acaba surgindo em muitos casos, né? Pelo menos nos municípios que eu acompanho, ele acaba surgindo normalmente no momento da liquidação, pelo menos para essas despesas corriqueiras, essas despesas correntes de manutenção, em alguns casos até a despesa com o pessoal registrada também no momento aqui da liquidação, enfim. Então, comumente, você vai ter esse lançamento, ó. No empenho, você vai fazer apenas o controle orçamentário do empenho, debita crédito disponível contra crédito empenhado a liquidar. Aí, no momento da liquidação, veja que aqui a gente não vai nem envolver o controle em liquidação. Então, no momento da liquidação da despesa, você vai reconhecer tanto o fato gerador do patrimônio, quanto fazer o controle da liquidação. E aqui o lançamento fica assim, ó. Debita, por exemplo, uma VPD de serviços, aqui no exemplo de serviços, né, concomitante à licitação, imagina que é um serviço de consultoria, né, que você contratou, referente ao software que você loca aí para utilização. Então, você debita serviços e credita fornecedores. E aqui o passivo ele já surge como financeiro, tá vendo? Então, ele já vem como financeiro direto. E por que, que a gente não transita aqui pelo em liquidação? Porque a gente já tirou do empenhado a liquidar e já jogou para o liquidado a pagar direto. E a gente evita qualquer problema de duplicidade na hora de apurar o passivo. Então, é importante depois você revisitar essa apresentação, compreender cada fato desse, né, que é importante para você diferenciar as contabilizações que vão ocorrer em virtude da execução do seu orçamento, dependendo do fato gerador ele ter nascido antes do empenho ou depois do empenho. Tá? E vai ser importante para você diferenciar e evitar duplicidade na apuração do passivo financeiro, como a gente falou, gera um impacto importante para a administração, ao passo em que é fonte para abertura de créditos adicionais. Né? E depois aqui no pagamento, fornecedores F contra caixa F e controle orçamentário pelo pagamento. Esse aqui é o lançamento mais comum, como eu falei, é o que vocês vão encontrar na maioria dos casos. Né? Quando é que vai divergir desse lançamento aqui? Nos casos de precatórios, operações de crédito, dívidas reconhecidas no balanço, nesses casos em que o processo em liquidação ele demora mais para acontecer, como, por exemplo, o ente contratou, comprou vários computadores de uma vez só, o processo de liquidação vai demorar, ou chegou a nota fiscal da empresa que fornece o software, aquela nota tem que transitar por várias secretarias para elas darem um aceite naquela nota, enfim. Então, tem alguns casos em que o processo em liquidação se justifica mais ou menos, e esses casos em que o passivo permanente ele normalmente já surge antes da obrigação, como esses casos que eu citei, ou reconhecimento das obrigações por competência, com 13º, férias, outros benefícios a empregados, tá? E é importante essa diferenciação, você checar no teu software se ele está contabilizando de forma adequada esses controles, porque pode, tá? Eventualmente pode prejudicar a apuração do seu superávit financeiro no seu balanço patrimonial. Então é importante a gente tomar cuidado com essa situação. Bom, passado o superávit financeiro, que como eu falei, né, tratar, lidar bem com o atributo PIF é extremamente importante para você conseguir apurar. A gente vai falar agora sobre consolidação das contas públicas e sobre regras de integridade para a gente finalizar a apresentação. Já são 11h20, a hora passa voando, né? E é um conteúdo bem denso para a gente poder trabalhar nesse tempo que a gente tem aqui de módulo. Eu espero que esteja fazendo sentido, que os assuntos estejam ficando claros na mente de vocês. Se vocês tiverem dúvidas, lembrem de
de mandar aí no nosso módulo de perguntas e respostas. Em relação à consolidação das contas públicas, a gente vai trabalhar aqui quase que exclusivamente, né, fundamentalmente, a forma correta de a gente utilizar o quinto nível do PECASP, que é outra coisa que na prática eu também acompanho uma certa dificuldade, as dúvidas na hora de qualificar as contas do PECASP entre quinto nível 1, 2, 3, 4 ou 5, assim como existem também muitas dúvidas práticas relacionadas ao correto uso do atributo PIF. Então, são dois quesitos, né, são duas partes importantes do plano de contas e que você deve tomar bastante cuidado. Primeiro, o atributo PIF causa um impacto muito prático no seu dia a dia, na entidade que você representa. A gente já tratou por ser fonte de abertura para crédito. Agora, o quinto nível do PECASP, ele impacta diretamente na prática no processo de consolidação dos balanços. Então, você vai ter aqui essa diferenciação realizada de forma correta, permitindo com que o balanço no seu município, no seu estado, ele seja consolidado de forma correta, excluindo aqueles saldos recíprocos que realmente não deveriam ser considerados, mas principalmente o impacto ainda muito maior quando a gente leva essas informações através da DCA para que a Secretaria do Tesouro possa consolidar o BSPN, porque lá ela vai fazer um processo de consolidação mais avançado, né? Então, o correto uso das contas do PECASP, observando o quinto nível, é extremamente importante para esse processo de consolidação, tá? Ele tem esse impacto prático que é bastante relevante. Então, só recapitulando, dentro do processo de necessidade, né, da consolidação das contas, a necessidade é um atendimento legal. A gente precisava segregar os valores das transações que fazem parte ou não desse processo de consolidação. Então, diante dessa necessidade, qual foi a solução encontrada? Vamos criar dentro da estrutura do plano um nível ali dentro, nesse caso é o quinto nível, que vai diferenciar se aquela transação ela vai ser considerada quando a gente consolidar o balanço ou se ela vai ser excluída. E aí, dentro desse processo de exclusão, a gente tem duas possibilidades. Ou aquela exclusão vai acontecer no âmbito do ente subnacional que você representa, então no âmbito do seu município, do seu estado, do DF, mas enfim, ele vai representar uma exclusão ali no âmbito da esfera municipal que você está representando, do seu município, por exemplo, ou se aquela exclusão ela vai se dar através do processo de consolidação nacional, que acaba envolvendo a exclusão de mais contabilizações. Tá? E aí o PECASP restringiu ao quinto nível esse processo para identificação dessas contas, lembrando que nesse quinto nível a gente tem aquela regra, aquela exceção de não criar codificações diferentes daquelas que já estão previstas no próprio MCASP, que são essas daqui, ó. Como é que a gente classifica, então, no quinto nível, esse processo que é tão importante para a consolidação dos balanços, tá? Quando o quinto nível da conta é 1, ele representa que os saldos que estão naquela conta contábil, eles serão considerados quando você consolidar o balanço. Então, você vai registrar ali os saldos que não serão excluídos. Então, tudo que está ali contabilizado no quinto nível 1, vai ser considerado quando você consolidar o balanço. Ele não vai ser excluído, tá? No balanço e nos demais demonstrativos, né, do orçamento fiscal da Seguridade Social. Quando o quinto nível é 2, classifica operações que ocorrem intra o FSS, ou seja, entre órgãos que pertencem ao mesmo orçamento. Então, por exemplo, no município, quando você faz uma transação entre a prefeitura e a Câmara Municipal, ou entre a prefeitura e o Instituto de Previdência, ou entre a própria Câmara e o Instituto de Previdência, é importante você qualificar essas transações que ocorrem dentro do mesmo orçamento fiscal da Seguridade Social, dentro dos órgãos ali que pertencem ao mesmo orçamento, como operações com o quinto nível 2. A gente vai ver as regras para você aplicar. Mas, fundamentalmente, essa é a visão. Quando você, por exemplo, estiver se relacionando, fazendo uma transação relacionada à União, você vai classificar aquela contabilização numa conta contábil, né, patrimonial, com o quinto nível 3, que vai identificar que aquela transação ocorreu com um órgão que pertence ao orçamento da União, por exemplo. Então, compreende no nível 3. Compreende os saldos que serão excluídos nos demonstrativos consolidados do Orçamento Fiscal da Seguridade Social, do FSS, de entes públicos distintos, resultantes das transações entre o ente e a União. Então, quando você fizer transações com a União, seja recebimento de transferências ou, enfim, elementos relacionados a convênios ou dívidas que você recebeu da União, bens que você recebeu da União, essas transações elas devem ser qualificadas com o quinto nível 3
E nessa mesma lógica, tá? De com qual órgão você está se relacionando, se ele pertence ou não a um orçamento de outro ente subnacional, você vai identificar as transações com o Estado no quinto nível 4 e as transações com outros municípios no quinto nível 5. Tá? E essa é a distinção que a gente precisa fazer para qualificar, sempre com essa visão, tá? Essa transação que eu estou realizando, ela se dá com um órgão que pertence a um orçamento, né, de uma outra esfera governamental, pertence a um órgão que pertence ao orçamento da União, essa transação é com um órgão que pertence a um orçamento do Estado, né? Então, ele utiliza também ali o PECASP, ele também faz parte desse processo de consolidação das contas, e a gente tem que ter essa visão de com qual órgão a transação se dá. A gente vai ter, claro, por que que é importante essa visão na qualificação. O que que entra e o que que não entra no processo de consolidação? Então, quando o Tesouro Nacional, tá, ele aplica o processo de consolidação a nível nacional, ele considera apenas as contas com o código 1, o quinto nível 1, que é o que entra na consolidação geral do BSPN. Agora, quando você consolida, por exemplo, dentro do próprio ente, então imagina você que é um município, você que representa aqui uma prefeitura. Então, você vai consolidar o balanço na esfera ali municipal, ele vai excluir apenas as transações que foram contabilizadas em contas do PECASP, cujo quinto nível é 2, e as demais ele vai manter. Tá? Então, é importante essa qualificação correta para você conseguir excluir ou considerar as contas contábeis dentro da esfera em que você está consolidando. E aqui no BSPN é apenas a 1, e aí desconsidera as transações com as que ocorreram dentro da própria União e as transações que ocorreram com o Estado e com municípios. Tá? Então, daí a importância da qualificação correta desse atributo. Algumas regras, né, para esse processo de consolidação. Então, quando é que eu vou qualificar uma transação, quando é que eu vou contabilizar um passivo como sendo quinto nível 1, ou um ativo como sendo quinto nível 1, ou as variações patrimoniais, né? Quando é que eu vou classificar uma transação que ocorreu, uma variação patrimonial, no quinto nível do plano de contas, consolidação, quando ocorrerem essas situações, ó. Transações entre uma entidade que pertence ao orçamento com uma entidade privada. Então, por exemplo, o Estado está empenhando, liquidando e pagando, ele está contabilizando uma transação referente à contratação da telefonia. Então, ele tem um serviço de telefonia, um serviço de internet, ou uma transação com uma empresa privada, que não pertence ao orçamento de nenhum dos entes subnacionais. Então, ele vai classificar essa transação como sendo consolidação, porque ela faz parte, ela deixa mais rica ou mais pobre a entidade, ela faz parte da composição do patrimônio, ela afetou diretamente o patrimônio da entidade. Então, nessas transações com terceiros, com empresas privadas que não pertencem ao orçamento. Em outro caso, no segundo exemplo, quando a gente fizer transações entre uma entidade do orçamento e uma entidade pública que não pertence a qualquer orçamento, ou seja, quando a gente fizer uma transação com uma empresa estatal independente. Então, minha relação, essa transação que eu fiz, o recebimento dessa doação, essa dívida, esse ativo que eu estou reconhecendo, ele é originado de uma transação com uma empresa estatal independente, então não pertence ao orçamento de nenhum ente subnacional, então também vai ser uma transação em consolidação. Alterações patrimoniais dentro da mesma entidade, então procedimento de depreciação, de reconhecimento por competência de 13º e férias, procedimentos de reavaliação, então via de regra os procedimentos patrimoniais, né, que causam aumento, variação do patrimônio, que ocorre no âmbito da mesma entidade, eles também são transacionados em contas com o quinto nível 1. Registro de baixas, registro e baixa de ativos, no caso de transferências entre entidades públicas. Então, olha, eu tenho um ativo que pertence à prefeitura, eu transferi aquele ativo para a Câmara. Então, essa transação ele vai ocorrer também em consolidação, apesar de a transação ter ocorrido entre órgãos do mesmo orçamento, a gente está falando de transferência entre ativos, como no caso, por exemplo, a doação de bens. Então, ele saiu de um ativo e fez parte do outro, ele não é um saldo recíproco, né? Então, ele transferiu de um e foi para o outro. Então, nesse caso, a gente vai transacionar como consolidação. A gente só excluiria se aquele saldo fosse recíproco, ele fosse ativo em uma entidade e passivo na outra, né? Então, aquela transação ocorreu, impactou o resultado das duas. Nesse caso, é uma transferência de bens, então a gente não aplica. Alguns exemplos práticos de contabilização que eu vou trazer para vocês aqui. Por exemplo, ó,
prestação de serviços ao ente por empresa privada. Então, quando a gente vai registrar essa transação no quinto nível 1. Então, nesse exemplo, o governo do estado do Piauí, ele contratou os serviços da TIM, seja para telefonia ou para internet, enfim. Mas ele contratou os serviços da TIM. A TIM é uma empresa privada, não pertence ao orçamento de nenhum ente subnacional. Então, ele vai debitar a VPD e creditar fornecedores com o quinto nível 1, tá? 213.11. Perfeito? Então, a transação entre o ente governamental é uma empresa privada. Outro exemplo, no quinto nível aqui, ó, relacionado ainda ao processo de consolidação. O governo do estado do Acre, eu penso, a prefeitura de Rio Branco, ela está registrando a depreciação dos bens. Então, ela vai contabilizar uma VPD de consolidação, em contrapartida, um ativo que também está qualificado na consolidação, no caso aqui, a conta de depreciação acumulada. Porque dentro daquela regra, esse é um procedimento patrimonial que ocorreu no âmbito da própria entidade. Então, recebe o quinto nível 1. Agora aqui, por exemplo, o quinto nível 2. Né? Quando é que eu vou usar o quinto nível 2? Operação intra ou FSS, ou seja, operações dentre órgãos do mesmo orçamento. Tá? Então, aqui, por exemplo, o município de Birigui, a prefeitura de Birigui, registrou as obrigações patronais com o RPPS, com o Birigui Prev. Né? Inclusive, Birigui fica do lado da cidade onde eu moro aqui. Né? Foi até um fato, foi uma coincidência. Então, a prefeitura vai reconhecer de que forma essa obrigação patronal. Vejam só. Como a obrigação entre a prefeitura e o RPPS, que pertence ao mesmo orçamento, ela vai utilizar o quinto nível 2, uma operação intra ao FSS, né? Uma operação entre órgãos do mesmo orçamento. Então, ela vai debitar uma VPD com o quinto nível 2 e um passivo com o quinto nível 2. Por quê? Lá do outro lado, né, em contrapartida, lá no Birigui Prev, eles vão debitar um ativo em contrapartida àquele passivo reconhecido na prefeitura. Então, veja que a gente tem um saldo recíproco, né? Um passivo na prefeitura que virou um ativo no, na Previdência. Então, esse saldo ele vai ser excluído quando a gente consolidar o balanço. Né? Para a gente não inchar o balanço com informações que não afetam o resultado, aquelas informações são recíprocas, então eu tive um passivo em uma entidade e um ativo no outro, esses saldos eles se anulam, eles são saldos recíprocos, então eles serão excluídos no processo de consolidação. Assim como a gente tem também aqui a VPD e a VPA, também no quinto nível 2, né, impactando o resultado negativamente em um, positivamente no outro, então um saldo também recíproco que anula o resultado patrimonial daquele ente subnacional, tá? Então, no processo de consolidação, aquelas contas elas serão excluídas. Outro exemplo de utilização, aqui no caso, vejam que a gente está usando os quinto níveis 2 e 1 na mesma transação. Olha que interessante esse caso aqui. Então, nesse caso, a Secretaria de Fazenda de Minas Gerais, ela transferiu, ela está fazendo a transferência para execução orçamentária entre para a Assembleia Legislativa lá do Estado. Então, a Secretaria da Fazenda, ela debitou uma VPD 2, tá? Agora, o ativo, né, que ela está transferindo, veja que é o bem imóvel que ela transferiu, ela vai tirar do quinto nível 1. E essa transação aqui é uma transação que, eventualmente, ela é nova para você. Né? Imagina, olha, eu estou envolvendo no mesmo fato o quinto nível 2 e o quinto nível 1. Qual que é a avaliação que você precisa fazer aqui? Ó? Se eu estou transferindo um ativo, né, de uma entidade para outra, que pertence ao mesmo orçamento, aquele ativo ele vai ser registrado no nível de consolidação, porque eu tirei da minha posição patrimonial da fazenda e ele passou a integrar a Assembleia Legislativa. Então, eu não posso consolidar essa transação na hora de publicar o balanço patrimonial, porque esse saldo ele não é recíproco, é um saldo transferido. Ele saiu do ativo de uma entidade para fazer parte do ativo da outra. Diferente do exemplo anterior, em que o saldo era recíproco, né? Surgiu o passivo em uma e surgiu o ativo na outra. Então, a gente tem a posição patrimonial nas duas entidades. Nesse caso, não. A gente está tirando de uma e transferindo para outra. Por isso, a gente contabiliza o ativo no quinto nível 1. Já a variação patrimonial diminutiva e aumentativa, ela vai no 2, porque aquele saldo ele vai impactar o resultado. Né? Aquele saldo ele fica acumulado, aquela transação ela vai ficar acumulada no resultado. E se a gente não excluir aquelas transações recíprocas da VPD e da VPA, a gente teria o saldo patrimonial duplamente considerado ali. Então, por isso, na VPA e na VPD, a gente aplica o quinto nível 2. Interessantíssimo isso, né? Faz até uma lição de casa vocês estudarem mais essas transações que ocorrem no orçamento de vocês, né? No âmbito da esfera que vocês representam. Comecem a identificar com quais órgãos vocês fazem as transações e comecem a verificar como é que está se dando a contabilização desses fatos. E vejam se estão obedecendo ou não essas regras que a gente está trazendo aqui para vocês nessa apresentação. Um outro exemplo aqui
Um outro exemplo seria, por aqui, ó, a transferência que ocorre de recursos, né, uma transferência de imóveis entre a União e o Estado. Então, olha aqui, de um lado a gente tem a União fazendo a transferência de um imóvel para o Estado. Então, veja que aqui a gente está envolvendo dois entes, né, em duas esferas governamentais distintas, União e Estado. No exemplo anterior, a gente teve dentro do mesmo Estado. Olha como é que fica interessante aqui esse caso, ó. Porque aqui a gente vai ter três níveis movimentados. Então, ó, no ativo, fazendo um paralelo com outro exemplo, no ativo a gente vai ter a mesma situação. Então, ele deixou de ser ativo da União, passou a ser ativo do Estado. Então, a gente faz a classificação no quinto nível 1. Agora, olha a variação patrimonial, ó. A variação patrimonial da União, ela está transacionando aquela variação com um órgão que pertence ao Estado, né? Com um órgão que pertence ao orçamento de um Estado. Então, ela utiliza o quinto nível 4, que é o Inter-OFSS Estado. E, em contrapartida, ó, vejam só, lá no Estado, ele vai representar aquela transferência como advinda da União. Qual que é a origem daquela variação patrimonial? Então, se aquele bem ele veio da União, o Estado vai reconhecer no quinto nível 3. Tá vendo? E quando a União for consolidar o balanço do BSPN, essa transação ela não vai ser considerada resultado, né, no BSPN, porque lá, lembra, no BSPN a gente vai considerar apenas as contas contábeis com o quinto nível 1. Porém, aqui a gente já evidencia corretamente no resultado se aquela transação ela impactou meu resultado, né? Se ela foi no nível de consolidação, ou seja, foi para transferir recursos, né? Seja recursos para diminuir meu patrimônio ou aumentar, mas com empresas que não pertencem a nenhum orçamento de nenhum ente da federação, ou com quais entes da federação eu transacionei meus resultados, gerando mais ou menos riqueza. Né? Então, olha, transferir tantos milhões ou bilhões de recursos para os estados. Então, a gente teria essa informação através, por exemplo, das variações patrimoniais que ocorreram com o Estado. Ou recebi da União tanto de recursos. Então, você, pelo PECASP, consegue ter essa visão. Daí a importância também de você trabalhar corretamente essa classificação. Mas aqui um caso mais complexo, já que envolve aqui, por exemplo, três níveis de consolidação. Um outro exemplo aqui, ó, seria a Prefeitura do Estado de São Paulo, a Prefeitura da cidade de São Paulo, perdão, da capital, reconhecendo obrigações com o INSS, então com um órgão que pertence ao orçamento da União. Então aqui a gente teria, ó, no município, tá lá na Prefeitura de São Paulo, uma VPD no 31.223, ou seja, uma transação inter-OFSS União, que é o dígito 3 do quinto nível do plano, e um passivo, olha só, reconhecido também nesse dígito 3. Ou seja, eu tenho uma variação patrimonial e um passivo que surgiram de uma transação que ocorreu com um órgão que pertence ao orçamento da União. E lá pelo lado da União, elas vão registrar, em contrapartida, com uma transação que originou-se com o município. Então, eles vão registrar no quinto nível 5, Inter-OFSS município, certo? E um exemplo final aqui, entre a União e o Estado de Santa Catarina. Então, a gente viu ali uma transação entre a União e o município, aqui uma transação entre a União e o Estado. Então, como é que a União, por exemplo, faz a distribuição das receitas para os estados? Então, ela lança lá, por exemplo, uma VPD 35.214, pela repartição dos créditos, né? Então, aqui está o fundo de participação dos estados. Então, ela contabiliza uma VPD 35.214. Esse 4 significa o quê? Que aquela repartição de tributos vai ocorrer com um órgão do Estado, um órgão estadual. E registra um passivo também com o quinto nível 4. Né? E, em contrapartida, lá no Estado, né, o governo do Estado de Santa Catarina, ele vai reconhecer como uma transação de quinto nível 3. Olha, estou recebendo a repartição desse FPE, está vindo da União. Então, vou contabilizar como um ativo 3 e uma VPA 3. Por que que aqui, mesmo envolvendo ativo e passivo, a gente não classifica no 1, porque o saldo, lembra, eles estão recíprocos entre esses dois entes subnacionais, então a gente tem que classificar, e outra, como eu falei, com o olhar relacionado à origem ou ao destino daquela movimentação patrimonial. Com quem eu estou me relacionando? É com a União, é com o Estado, é com outro município, ou é com uma empresa privada? E aí cada ente subnacional vai fazer a avaliação sobre a sua ótica, com quem eu estou me relacionando, para onde o recurso vai ou de onde o recurso vem, para eu qualificar corretamente esse quinto nível no PECASP. Bom,
A gente já são 11h40, né? O compromisso é a gente encerrar o conteúdo até meio-dia, até porque depois vocês precisam fazer a avaliação. Então, a gente vai falar agora, para chegar na reta final aqui, para finalizar a apresentação, se também não houverem dúvidas também, né, relacionadas ao uso do quinto nível do plano, a gente vai falar sobre as regras de integridade, né, para chegar aqui já na reta final da nossa apresentação. As regras de integridade, elas estão previstas no MCASP, lá na parte 4 do PCASP, né, que faz parte do manual de contabilidade. Nós temos lá as regras de integridade. Quais são as regras de integridade, né? São regras de lançamentos contábeis, ou seja, regras que vão nos direcionar na forma correta de efetuar os lançamentos. A regra de pagamentos e recebimentos, para correto uso das informações entre P e F. Então, a gente vai aplicar uma regra para poder também garantir a integridade nessas movimentações do plano. O desenvolvimento de equações contábeis e as regras de consistências dos registros e dos saldos. Então, esses são os quatro grandes grupos de regras de integridade previstos no PCASP, tá? Vamos falar sobre cada uma delas agora. Então, as regras de lançamento contábil, elas dizem respeito à utilização do método das partidas dobradas, que é uma essência, né, da contabilidade, mas, ou seja, aqui a gente teria, por exemplo, a conclusão de que a gente tem que ter débito e crédito, né? E pode parecer muito óbvio, mas eu já peguei balancetes contábeis em que os débitos e os créditos não fechavam. Não sei se você já passou por essa situação, mas é importante você conferir seu balancete. Eventualmente teve algum problema ali em algum momento na contabilização e o débito e o crédito não fecham. Então, a gente tem que respeitar as partidas dobradas, os débitos iguais aos créditos. E a gente vai aplicar essa regra de partida dobrada, né, de débito igual ao crédito, numa regra muito importante que é relacionada à contabilização entre as naturezas de informação. Então, nós falamos no começo da apresentação, a gente viu a estrutura do plano e falou sobre as naturezas patrimonial, orçamentária e de controle, né, representadas pelas classes contábeis da estrutura do plano. Então, natureza patrimonial, 1, 2, 3 e 4. O que quer dizer, então, essa regra de integridade de lançamento dentro dessa natureza de informação? Quer dizer que os lançamentos contábeis de débito e crédito, quando realizados na natureza patrimonial, eles devem ficar restritos a essas classes. Então, se eu vou fazer um lançamento de reconhecimento de um passivo, eu vou debitar no AVPD e creditar um passivo. Se eu vou fazer o desreconhecimento de um ativo, então eu vou debitar uma VPD, por exemplo, e creditar um ativo. Ou se eu vou fazer o pagamento de uma obrigação, eu vou debitar um passivo e creditar um ativo. Mas o importante é que, se o fato ele enseja um lançamento patrimonial, ele deve ser feito apenas nessa natureza. Eu não posso misturar, por exemplo, e fazer um lançamento a débito no ativo e um lançamento a crédito na classe 6, de receita realizada, como já vi acontecer também. Então, a gente precisa ter isso muito claro. Ajuda muito quando o software que você utiliza já prevê essas regras de integridade, não permite que falhas desse tipo aconteçam. Agora, como é que na prática você observa se você está cumprindo ou não essa regra de integridade? Quando você aplica as equações contábeis e checa, por exemplo, olha, se eu somar ativos e VPDs, né, a soma de ativos e VPDs bate com a soma de passivos e VPAs, por exemplo, eu tenho uma igualdade entre débitos e créditos dessa natureza patrimonial, da mesma forma o controle orçamentário, né? Se toda a contabilização dos atos e fatos que impactam o meu orçamento, eles são feitos nas classes 5 e 6, então o total de débitos da classe 5 tem que ser igual ao total de créditos da classe 6. Se você faz essa verificação mais sintética no teu balancete e essa correspondência ela não existe, então você, obviamente, já vai ter ali quebrado essa regra de integridade. E aí você precisa investigar em quais grupos, né, ou subgrupos de contas ocorreu aquela divergência. Mas essa é uma equação contábil que ajuda você na prática a identificar se você está ou não cumprindo a regra de integridade de lançamentos contábeis, tudo bem? Então, os totais, ó, volta na apresentação, os totais a débito e a crédito em contas da mesma natureza de informação devem apresentar valores iguais. Então, você vai separar por natureza, débitos e créditos das classes daquela natureza, eles devem ser correspondentes. E outra coisa aqui, né? Fatos iguais ou semelhantes vão encerrar mesmo os lançamentos e contas. Então, para a gente manter a uniformidade, o padrão, a gente vai aplicar a regra de lançamento para manter essa uniformidade nos registros. Se eu estou realizando a contabilização da arrecadação da receita orçamentária, então eu vou fazer os lançamentos contábeis de forma padronizada, sempre envolvendo ali as mesmas contas contábeis e não deixando de fazer a contabilização daqueles fatos naquelas contas. Então, olha,
é a receita orçamentária aqui do IPTU, é a receita tributária, eu contabilizei no controle do SEIS, mas a receita patrimonial eu não fiz, então não posso aplicar esse tipo de julgamento, tem que manter o padrão, os fatos que são equivalentes, que são relacionados, eu vou aplicar o mesmo padrão e a contabilização nas mesmas contas para poder manter a uniformidade, isso faz parte também dessa regra de integridade. A regra de pagamentos e recebimentos, ela é uma regra que tem, ela guarda uma relação direta com a utilização do atributo financeiro e permanente. Tá? Ela tem uma regra que a gente associa à correta utilização do atributo. Né? O que ela vai dizer para nós? Ó? A regra de pagamentos e recebimentos, é, as contas com atributo permanente, ó, as contas com atributo permanente apenas poderão ser movimentadas em contrapartida A. Então, veja que ela é uma regra que está associada à utilização do atributo P e F. Nesse caso, ele está dizendo como regra o seguinte. Quando uma conta for permanente, ou seja, tem uma conta de precatório que é permanente. Tá? Essa conta de precatório que é permanente, lá no meu passivo, ela só pode ser movimentada contra uma conta de VPA ou de VPD, ou seja, pelo próprio reconhecimento do precatório permanente, eu vou ter essa movimentação, né? Eu vou debitar VPD e creditar precatórios permanente. Ou seja, uma conta permanente ela só pode ser registrada contra, né, em contrapartida a outra conta de variação patrimonial aumentativa ou diminutiva, ou contra uma conta de atributo permanente para reclassificação do ativo do passivo. Ou seja, olha, eu contabilizei inicialmente meu precatório a pagar, debitei VPD e creditei o passivo permanente. Porém, eu contabilizei como precatório anterior a maio de 2000, e eu deveria ter contabilizado na conta do plano de precatórios posteriores a maio de 2000. Então, essa reclassificação entre contas, né, de precatórios, eu posso fazer também. É permitido eu reclassificar uma conta permanente contra outra conta permanente. Eu citei com vocês mais atrás um exemplo de a gente ter contabilizado um veículo como outros bens móveis, né, ou como mobiliário em geral. Então, a reclassificação do saldo do ativo imobilizado de imobiliário em geral para veículos de tração mecânica também é uma possibilidade. Eu posso fazer essa transação porque ela envolve duas contas do permanente. Tá? Agora, essa terceira possibilidade é a que você tem que tomar mais cuidado, né? Prestar mais atenção. Qual que seria ela? É você, por exemplo, movimentar uma conta permanente, veja só, movimentar uma conta permanente contra uma conta com atributo F para troca do atributo, exclusivamente quando houver a execução orçamentária da despesa ou da receita. Né? Então, essa é uma regra muito importante. O que quer dizer isso aqui, por exemplo? Ó, se eu contabilizei o precatório, ainda nessa linha do precatório, se eu contabilizei o precatório como um passivo permanente, eu só vou poder contabilizar ele contra uma conta financeira se eu tiver a execução orçamentária, ou seja, eu vou tirar de precatório P para precatório F quando eu tiver um empenho da despesa. Se eu não tiver empenho da despesa, eu não posso fazer. Ou ainda fazer a baixa desse precatório permanente contra a conta de banco. Né? Eu não posso pagar uma obrigação que é permanente através de uma conta de caixa sem ter execução orçamentária ocorrendo em paralelo. Então, essa é uma regra muito importante. No caso da receita, eu tenho minha dívida ativa, tributária ou não tributária, numa conta de ativo permanente. Eu não posso dar a baixa dessa conta de dívida ativa contra caixa, equivalente de caixa, se eu não tiver a arrecadação da receita acontecendo ali de forma concomitante. Então, essa regra vai trazer isso, essa necessidade para nós, tá? Para a gente não quebrar a movimentação dos atributos P e F. Então, aqui no slide tem um exemplo da amortização da operação de crédito, ó, que é muito similar ao exemplo do precatório. A gente tem aqui, ó, no empenho. No empenho, a gente já tinha aquela obrigação previamente reconhecida, então a gente traz, ó, de atributo P para F. Mas por quê? A gente fez a troca de P para F porque a gente está contabilizando o empenho. E lembre-se, né? A gente jogou aqui, ó, de crédito disponível para empenhado a liquidar e tirou de a liquidar para em liquidação. Por quê? Para evitar a duplicidade na apuração do passivo financeiro. Tá vendo? Ó? A mecânica do lançamento. Aí na liquidação, a gente tirou de em liquidação para liquidado a pagar e não faz lançamento patrimonial, porque ele já havia sido reconhecido como permanente anterior à execução da despesa e depois do lançamento do próprio pagamento. Aí vejam que aqui sim, ó, no pagamento, essa regra acontecendo de novo. Nós estamos dando baixa de um passivo com atributo financeiro em contrapartida de uma conta de caixa, equivalente de caixa, que também é financeira. Então, essa transação entre contas financeiras ela pode acontecer. E aí, muitos municípios, eles acabam ferindo essa regra e caindo quando o Tribunal de Contas vai fiscalizar
e aí apura diferenças no fechamento que ele faz do fechamento financeiro, né? Então ele pega o resultado orçamentário e ele compõe um resultado financeiro de forma indireta e muitas vezes não fecha por conta dessas movimentações que ocorreram de muitas vezes a revelia dessa regra, né? Essa regra de integridade ela é muito importante para manter a consistência do resultado financeiro que a entidade obtém ali através da própria execução orçamentária. Equações contábeis. A gente tem mais dois slides, a gente vai conseguir concluir no tempo. Equações contábeis, né? O que, que diz essa regra de integridade? A gente pode estabelecer regras para poder checar o cumprimento das próprias regras de integridade, mas também algumas outras equações contábeis para nos dar certa segurança de que a contabilização no PECASP ela foi feita de forma adequada. Então, você está aqui, no material tem quatro exemplos de equações. Então, uma equação contábil comum é aquela que eu citei para vocês no slide anterior. Eu vou somar ativos e VPDs, e essa soma ela tem que ser igual à soma de passivos e VPAs. Por quê? Ativos e VPDs, né, que normalmente vão ter ali natureza devedora, tem que bater com passivos e VPAs, que vão ter ali normalmente natureza credora. Isso é o sinal de que o ativo e o passivo vai fechar no final, quando a gente apurar, né, VPD e VPA, encerrar o saldo das contas e jogar lá para o patrimônio líquido. Mas, enfim, esse é um tipo de equação contábil que você pode aplicar para também garantir a regra de integridade referente à partida dobrada, os lançamentos contábeis entre as naturezas de informação. Essa mesma regra de integridade você pode aplicar aqui do lado, veja comigo aqui à direita, para checar a correspondência entre os saldos da classe 5 e 6, ou da classe 7 e 8. Então, essa regra, essa equação contábil, ela se aplica a todas as naturezas de informação. Uma equação contábil também que é muito bacana de vocês aplicarem, vocês podem até automatizar essa regra através do sistema, é checar, por exemplo, se o passivo financeiro, vejam só, o passivo financeiro, ele corresponde, né? O passivo financeiro que seria as contas contábeis que eu tenho lá no meu passivo, na classe 2, com o atributo F, tá? Esse F é o atributo. Se o passivo que eu tenho com atributo financeiro, ele corresponde à soma das contas lá na classe 6, ó, de crédito empenhado em liquidação, mais crédito empenhado liquidado, mais restos a pagar não processados em liquidação, mais restos a pagar processados liquidados a pagar, mais os restos a pagar processados a pagar, mais os passivos F, que se refiram a depósitos de terceiros. Então, essa é uma regra, uma equação contábil que você pode aplicar para verificar a igualdade dessas informações. Ou seja, será que eu contabilizei de forma correta meus passivos financeiros na classe 2? Você pode fazer a comparação acompanhada com o controle das contabilizações orçamentárias na classe 6. E, por outro lado, ali, para fechar, né, um último exemplo de equação contábil, seria você checar a igualdade na disponibilidade dos recursos. Como é que você faria essa equação? Se os ativos, né, seus ativos, ou seja, os saldos nas suas contas patrimoniais na classe 1, lá no ativo, com atributo F, menos as suas contas contábeis de passivo com atributo F, menos os créditos empenhados a liquidar, menos os restos a pagar não processados a liquidar, se essa conta, essa equação, ela corresponde ao saldo que você tem contabilizado na sua DDR. Ou seja, será que o meu superávit financeiro, ele corresponde à contabilização da minha disponibilidade por destinação de recursos? Essa é uma outra equação contábil também, muito válida para vocês trabalharem, que vocês podem, eventualmente, automatizar, né? Pedir para que o sistema tenha essa regra de integridade, na hora de você fechar o mês da contabilidade para mandar para o tribunal, para mandar a matriz de saldo, para você fechar o balanço, você aplicar essa regra para checar a consistência dessas informações. Né? Por que que chama regra de integridade? Para garantir que o teu balanço ele está íntegro, que ele representa de forma fidedigna, né? Que ele representa a realidade da sua posição patrimonial e que os controles orçamentários, os demais controles, eles também refletem aquela execução, né? Aquela movimentação que você fez no seu patrimônio. Né? Então, por isso chama regra de integridade. E para fechar a nossa apresentação, as regras de consistências dos registros e das contas, do saldo das contas. Então, qual que é uma primeira análise que é prevista lá no MCASP, na parte que trata do PCASP? A gente faz a análise de saldos invertidos. Então, isso aqui, inclusive, um colega que está acompanhando a transmissão perguntou lá para trás, lembra?
é possível, né? É admitido a gente ter, por exemplo, uma conta bancária com saldo invertido? Então, eu falei, olha, não é admitido isso, né? Não é permitido. Se a conta ela tem natureza devedora, o saldo daquela conta tem que ser devedora. Então, em quais contas é permitido um saldo invertido em relação à normalidade daquela classe? Para aquelas contas híbridas ou para aquelas contas em que a natureza, como um atributo da própria conta, já permite que ela seja credora, por exemplo. Então, a gente não teria um saldo invertido, né? Qual que é a avaliação do saldo invertido? Não é você olhar se todas as contas do seu ativo têm natureza devedora. É você olhar se as contas, elas possuem um saldo que condiz com a natureza daquela conta. Lembrando que cada conta, ela tem uma característica. Tem conta no ativo que pode ser credora. Então, aquela conta, por exemplo, de depreciação acumulada, que tem por natureza um saldo credor, se ela tiver com saldo devedor, ela é uma conta que está com saldo invertido, muito embora ela pertença ao ativo, né? Então, você não tem que olhar só para a natureza que se espera para a classe, mas olhar para cada conta e avaliar a natureza do saldo daquela conta e avaliar se ela está invertida ou não. Então, ó, contas que tenham saldo apenas devedor ou credor, que apresentem saldo invertido, sugerem uma operação indevida. Então, é uma regra de integridade quebrada quando você tem o saldo invertido para a conta. Tem entes subnacionais, vou falar de municípios, né, que são a grande maioria, a grande representação, né, a grande amostra dos entes subnacionais são os municípios, né? Eu acredito que grande parte dos que nos acompanham aqui pertencem a municípios. Então, tem município que tem mais ou menos saldo invertido, muitas vezes, por conta de uma regra que o próprio Tribunal de Contas coloca ou dependendo do sistema contábil que utiliza. E se você tiver um sistema, então, de contabilidade que não tem essa regra, que não barra a inversão do saldo, ou você tem uma remessa para o seu Tribunal de Contas e ele não checa a inversão, é importante você fazer esse trabalho, porque pode ocorrer com alguma naturalidade, tá? Pode ocorrer que você tenha contas invertidas no seu balance sheet. Tem aluno meu, por exemplo, que pegou essa situação, mesmo sendo uma pessoa que conhece de contabilidade, foi olhar o balance sheet e tinha contas lá com saldo invertido, que acabaram ocorrendo por conta dos lançamentos contábeis que o sistema acaba fazendo de forma automática, né? E se você não tinha reconhecido o saldo antes naquela conta, imagina, por exemplo, a dívida ativa. Você tem no seu balanço a dívida ativa tributária e não tributária. E aí você tem lá, muitas vezes, uma divisão entre IPTU, ITBI e ISS. E aí você arrecadou uma dívida ativa referente a ITBI e você não tinha saldo patrimonial, né, saldo inicial no seu balanço naquela conta. E naturalmente ela vai ficar invertida. Você arrecadou, né, contabilizou um crédito numa conta que não tinha saldo. E aí inverteu. Se o teu sistema não barrar essa operação, se na hora de enviar a sua prestação de contas para o tribunal eles também não verificarem, você vai acabar ficando com aquele saldo invertido o ano todo, eventualmente vai corrigir essa inversão só quando você conferir. Ou pode acontecer até de você não conferir no balancete e fechar o balanço daquela forma. A gente tem, inclusive, no último BSPN, municípios, né, que foram excluídos da consolidação por apresentarem saldos invertidos, né, em níveis mais sintéticos do plano de contas ou por contabilizações indevidas. Né? Então, é uma avaliação que é importante você fazer se o teu sistema já não faz de forma automática. Saldos em contas contábeis escritas como outros. Então, esse é um exemplo que eu comentei também ao longo dessa apresentação. A gente deve evitar, ao máximo, utilizar as classificações outros. Então, outras variações patrimoniais diminutivas, outras variações patrimoniais aumentativas, mobiliários em geral, ou outros bens imóveis. Enfim, toda vez que a gente tiver uma classificação muito genérica, a gente tem que evitar utilizar. Como é que a gente evita utilizar? Primeiro, varrendo ali o plano de contas, né? Então pega cada conta do plano, analisa a função e vê se tem uma conta específica que melhor se enquadra. Não tome a contabilização na conta de outras como regra, mas sim como exceção. Então procura no PECASP, se eu tenho uma conta contábil que melhor representa aquela transação que ocorreu e utiliza aquela conta. Não havendo uma conta específica, eu parto para a conta de outras, mas veja que aqui é uma exceção. Uma outra situação que é importante, que eu deixo como dica para vocês é: você que domina mais o PECASP, que tem esse cuidado, quando não encontrar uma conta no plano, abre um chamado lá para a equipe da STN, solicita, por exemplo, a criação de uma conta específica para uma próxima versão do PECASP, né? A gente precisa também, de forma mais proativa, ajudar o Tesouro Nacional a vir trazendo para o plano de contas contas contábeis que representem de uma forma mais fidedigna a posição patrimonial da entidade, evitando ao máximo utilizar as contas de outros. Lembrando que o manual de contabilidade, ele prevê
Aqui, ó, recomenda-se que o registro nas contas de outros sejam limitados a 10% do total do grupo, né? O grupo aqui seria o segundo nível do PECASP. Então, a gente tem classe e grupo. Se eu tenho dentro do grupo uma conta contábil de outros que representa mais de 10% da soma do grupo, então eu tenho uma inconsistência ali, né? Uma regra de integridade quebrada. Classificação inadequada de receitas e despesas, tanto para contas de natureza orçamentária, previsão e execução, quanto naturezas patrimoniais, então, ou seja, eu qualificar de forma correta, né, as transações que eu estou ocorrendo, isso está muito associado, por exemplo, à utilização indevida de contas, né? Como é que eu vejo se eu estou utilizando de forma indevida ou não uma conta, por exemplo, tá? Imagina uma escola, ó, um exemplo, uma escola de ensino básico que apresente saldo na conta de aeronaves. Então, não faz muito sentido, né? Sugere uma operação indevida que uma escola tenha no seu plano de contas uma aeronave registrada. Imagina eu, por exemplo, moro aqui em Araçatuba, né? Você vai lá no balanço patrimonial de Araçatuba e vê lá, por exemplo, no balanço patrimonial, no meio dos ativos, que está registrado lá uma embarcação. Enfim, então não faz muito sentido, né? Então, classificações contábeis que não fazem sentido na ótica da instituição que você representa, né? Então, seria uma forma de você qualificar, identificar operações indevidas que não têm representação com o objeto da entidade, da prefeitura, da Câmara, da Previdência, do Estado, enfim, do órgão que você representa. E saldos irrisórios ou residuais, ou seja, a gente analisar, como responsáveis pela nossa contabilidade, contas que apresentam saldos com valores irrisórios, ou seja, valores muito pequenos, valores de um centavo, valores de um real. Eu avaliei as DCAs que foram encaminhadas em 2019, e tinha lá várias DCAs com saldos contábeis desse tipo, sabe? Saldos de um centavo, de um real. Às vezes você fez uma baixa, né? Você fez uma retenção, fez a baixa, e ficou lá um centavo na conta. Então, avaliar situações que você vem carregando saldos irrisórios, ou, por exemplo, saldos residuais. Ou seja, ó, tem uma conta contábil aqui no meu balanço, que ano após ano eu estou carregando esse saldo, e eu não sei de onde vem esse saldo, qual que é a origem desse saldo, como é que isso se originou, por que que isso está no meu balanço. E aí você investigar, né, de onde vem esse saldo, abrir um processo administrativo para identificar e tentar conciliar aquele saldo patrimonial, muitas vezes até levantar se aquele saldo patrimonial ali ainda existe ou não, para poder, através de um processo mais formal ali, você regularizar também esses saldos que vêm sendo carregados por um longo período. Tá? Bom, essa foi, a gente chegou aqui ao final, essa foi essa última lâmina da nossa apresentação sobre o PECASP, uma apresentação extensa, né? Eu sei que para muitos acaba sendo um pouco cansativo ver o instrutor aqui fala, né? A gente, infelizmente, não tem essa possibilidade do contato presencial, que enriqueceria muito o aprendizado, porém, esse formato online, que a Secretaria do Tesouro Nacional, em parceria com o CFC, adotaram, foi uma grande alternativa, né? Possibilitou levar o conhecimento para regiões do país em que eventualmente a gente não conseguiria chegar, né, de forma presencial. Então, a gente tem que considerar os benefícios desse evento online, apesar de alguns contras, mas olhar que a gente tem muito mais benefício nessa balança e entender que o conhecimento, a gente com isso consegue levar ele realmente para muitas pessoas, né? Milhares de pessoas estão acompanhando essas aulas, aulas que eventualmente numa modalidade presencial seria um acompanhamento muito restrito, né? Então, eu conheço muita gente que talvez jamais tivesse a oportunidade de participar de uma SECOFEM presencial, estão conseguindo ter acesso a conteúdo de alto nível através da apresentação online. Então, quero enaltecer, agradecer a presença de vocês que estão se dedicando, assistindo essas aulas, e também parabenizar mais uma vez a iniciativa do Tesouro com o Conselho Federal, dos multiplicadores de maneira geral que estão participando da iniciativa, de poder levar esse conhecimento para todos os cantos do Brasil de verdade, né? Para os mais remotos, né? As localidades mais distintas, mais longe das capitais, que normalmente ficam fora de treinamentos, de capacitações, então tem a possibilidade de ter acesso a um conhecimento assim, de qualidade, direto da fonte, né? Realmente faz muita diferença. Então, quero agradecer vocês que participaram, que mandaram as questões. Tem um minutinho ou outro, se tiver alguma questão que restou, o Diego e a Daniela podem me passar, senão a gente caminha para o encerramento. Quero agradecer de coração vocês terem estado aqui comigo. Um abraço. Tem mais alguma questão, Daniela? Não, acho que foi isso mesmo. Nós conseguimos responder aqui no Perguntas e Respostas, né? Várias perguntas, e ficaram algumas para eles encaminharem para falar conosco, que era mais extensa.
mas foi tranquilo, muitos elogios aqui ao professor, muita gente vai rever de novo pelo YouTube, mas foi, acho que foi muito proveitoso, todos gostaram muito. Essa é uma aula que a gente precisa ver e rever, porque são muitos detalhes, né? E tem muitos detalhes. E estudar, como eu falei no começo, é estudar e colocar em prática, né? Que aí a gente gera sabedoria. Isso mesmo. Mas... Bom, então eu queria agradecer ao professor João Scaramelli, a Daniela e o Diego pela oficina e pelo apoio que tem prestado, além das equipes da STN e do CFC. Aos participantes, eu lembro mais uma vez a necessidade de responder o questionário, ele já está aberto, então recomendo que já entre lá e já preencham. E amanhã estamos aqui de novo, nesse mesmo horário, de 8h30, com o assunto Demonstrações Contábeis Aplicadas ao Setor Público, DECASP, será ministrado pela professora Érica de Albuquerque, com apoio da Ana Carolina. Um abraço e até amanhã.